Exatamente. Olá, gente. Olá, boa noite. Você, Jacobino, Gerundino. Estamos no ar mais uma vez com o nosso Vale Tudo Podcast. E cá estou eu, Joel Júnior, com o Vale Política. Todas as quintas-feiras aqui pelo nosso canal Vale Tudo Podcast. Já de início aqui, quero agradecer a presença do nosso companheiro aqui de programa, de canal, José Luiz. Não é o da Atena, mas é o José Luiz. Ele que apresenta o programa Vale Notícias todas as segundas e quintas-feiras. Passará a ter mais presença aqui no nosso Vale Político, ainda mais no ano que vem, que teremos aí algumas modificações, né, algumas no nosso formato, para poder agasalhar todos aqueles que participam do nosso programa. Então, já de início, a gente pede a vocês que façam a inscrição, dá o like, compartilha. É importante compartilhar. Ok? É importante dar o legal também para que o YouTube possa oferecer o programa a outras pessoas que acessam o nosso canal do YouTube. E já de início pedi ao nosso querido José Luiz aí que dê boa noite ao povo e fale aí dos nossos patrocinadores. É, pessoal, boa noite, viu? E que honra, viu? Que prazer estar com Vossa Excelência aqui hoje à noite e dizer para você que é muito importante você, claro, fazer a sua inscrição no canal e também... Um detalhe importante é compartilhar esse link, viu, gente? Porque é aquilo que nós já aprendemos, né, Joel? Que o YouTube entende que quanto mais visualizações, mais ele vai levar esse programa mais longe. E é isso, claro, que é o nosso desejo, porque estamos aqui fazendo o melhor, ok? Segunda-feira, 11h30, eu tô aqui, viu, com o Vale Notícias. E segunda, às 19 horas, o Vale Criminal, com o meu amigo Jamerson Diamantino. Terça-feira, 15 horas, o Vale da Fé, com o nosso querido reverendo Michel Borges e Silas. Terça-feira, às 19 horas, o Vale Esporte, com Diogo Vinícius e o Arnaldo Júnior. Quinta-feira, novamente, eu estou aqui às 11h30 com o Vale Notícias. Quinta, às 19 horas, o Vale Política, com nada mais, nada menos que essa figura simpaticíssima, o meu amigo Joel Júnior. Sexta-feira, 19 horas, Vale Arretado, com Marcelo Ferreira. Se você não assistiu ainda, rapaz, você está perdendo, porque é um programaço o Vale Arretado. E sábado, às 15 horas, o Vale Destaque, com a nossa musa, a Giovana Andrade. E é claro que nós temos aí alguns patrocinadores, que são empresas realmente que fazem a diferença aqui em Casa Nova. Curso de administração pela Unifam, Alfredo Nasser. Ciências biológicas, ciências contábeis, direito, pedagogia. Telefone 74-999-50-7364. Posto Abasteça 1. Aqui na nossa rodovia 235, saída para Remanso. Detalhe, o melhor combustível da cidade. Isso é muito importante, viu, gente? Nós procurarmos aquele combustível que realmente vai ter qualidade. E o Posto Abasteça, ele tem essa qualidade. Fazenda Nova, organização, nosso querido amigo Galdino Araújo. Segue, meu irmão. Muito obrigado, José Luiz. Gente, nós vamos entrevistar hoje o Elber Duné e o Fred da Colônia, mas daqui a pouquinho ainda, eu preciso dar aqui uns avisos a vocês. Gustavo, eu estou percebendo que essa cama está um pouco aqui desalinhada em relação a eu e José Luiz. Você quer ajustar aí ou quer ajustar aqui? Veja aí, porque ela está um pouquinho desalinhada, José Luiz está quase cortando ali. Eu acho que talvez seja girar ela um pouquinho aqui para o lado dos meninos. Deixa eu ver, vai lá, devagarzinho. Aí, pronto. Perfeito. Ficou perfeito agora. Pode ser alguém que tenha se batido, né? Pode ter encostado, exatamente. Pessoal, preciso dar uns avisos aqui a vocês. Nós já vamos começar a partir de hoje a um formato um pouco diferente aqui do nosso Vale Tudo Podcast, do nosso Vale Política, não é o Vale Tudo Podcast. Porque nós precisamos agasalhar todas as pessoas, todos os pré-candidatos a vereadores. A vereadores porque para prefeito são um número bastante limitado, né? 2, 3 aí no final das contas que acabam se concretizando. E para isto, nós vamos precisar trazer sempre em pares. Então nós vamos estar fazendo o convite. Vocês, quando eu fizer o convite,
faremos o convite aqui em pares. Nem sempre vai acontecer de ser pessoal do mesmo partido, viu, gente? Vai acontecer ser um candidato de um partido, de outro, ou até da situação e oposição. Uhum. Eu espero que quando ocorrer o convite de um pré-candidato a vereador que seja da situação e o outro da oposição, que aceitem, porque eu acho que isso contribui para o processo. A opinião divergente enriquece, a opinião divergente ela é importante para ser construída uma ideia. Uhum. As próprias pessoas que vão fazer uma análise é mais criteriosa nesses aspectos. É. Aqui vai ser mantido, claro, sempre a gente vai pedir que seja mantida a urbanidade, o respeito, os princípios sociais que regem toda a sociedade equilibrada. Uhum. Então, acho que não vai ser nenhum problema. Claro. Algumas pessoas ainda vou conseguir trazer só, porque são pessoas que eu já tinha agendado e acabei remarcando por algum motivo. Os vereadores, manterei ainda os que faltam, aqueles que eu ainda não convidei, porque teve alguns que eu já convidei e não aceitaram, pediram para vir depois. Então, já não garanto que vai vir só, já não vou garantir. Eu vou dar garantia àqueles que eu ainda não chamei, que vou chamar, que só vai ser agora a partir de janeiro, porque esse ano eu já estou fechado o meu horário. Mas eu espero que vocês compreendam, nem todos, eu também dei uma prioridade aos secretários que estavam nos cargos, que aqueles que eu pudesse chamar, mas não prometi chamar todos os secretários, quero deixar claro isso, eu prometi chamar todos os vereadores, não vai dar para chamar todos os secretários, e quando eu chamar, provavelmente terá que compartilhar a mesa com mais uma pessoa. Mas eu acho que isso só enriquece, eu acho que isso só soma, isso só vai engrandecer. Lembrando também que nós tínhamos feito um convite aí aos pré-candidatos para que vir, né, fazer uma conversa, não era nenhum debate. A gente usa a palavra debate pelo fato da gente estar dialogando, mas não era um debate desse formato. Uhum. Que a gente conhece. Mas o Vilinei não pôde, então ele não chegou a fechar nenhum compromisso conosco. Quem tinha fechado foi Galdino e o Anísio. Mas o Galdino teve um problema aí de saúde, pediu para remarcar, e aí ficou sem sentido também o Anísio vir, pediu para remarcar no outro momento. Bom, quando agora eu também já não sei, porque realmente ano que vem nós vamos ter que fazer esse formato para trazer o pessoal, e aí talvez lá para março, abril, maio, talvez só mesmo no processo eleitoral. Pode deixar deitado mesmo, é para não cair de novo, ok? Uma justificativa aqui para vocês. E lembrando também, gente, aqui no nosso canal, ainda preciso dar esse aviso, nós teremos estreias e reestreias, ok? Dia 6 vai reestrear o Vale Agro, certo? O Vale Agro será reestreia, será no sábado, será pela manhã. Logo, logo, nós vamos publicar aqui os cards no grupo, no nosso grupo do WhatsApp. Não sei se o Gustavo já colocou, ele já até colocou, gente, o link para que você entre no nosso grupo do WhatsApp. Por que é importante você estar no nosso grupo do WhatsApp, gente? Nós estamos fazendo essa live agora, por exemplo. A energia cai. Quando a energia cai, o link, ele desliga. Quando a gente reabre o link, ele não é o mesmo, é um novo link. A gente não consegue voltar à mesma transmissão. E a gente manda um novo link para o grupo de WhatsApp. Então, se você está no grupo do WhatsApp do Vale Tudo Podcast, quando cai a energia que a gente reenvia o link, é só você clicar e começa a assistir novamente. Porque é o que acontece no caso do YouTube. A gente não volta no mesmo link, tem que ser num outro link. Por isso a importância de você fazer parte do grupo do WhatsApp. E no grupo do WhatsApp nós vamos mandar lá os cards dos novos programas da reestreia. A reestreia é o Vale Agro. O Vale Esporte também vai haver uma modificação, uma repaginada também. Logo, logo nós já vamos anunciar, ok? Vamos trazer um novo formato. Novos apresentadores estarão aqui compartilhando conosco. Uhum. Né? A gente vem trazendo novas pessoas exatamente para engrandecer. E estamos com ideia de outros programas também. Tudo vai acontecer agora, a partir de janeiro, ok? Eu acho que eu dei todos os avisos. Gente, eu adoeci. Segunda-feira, fiquei de cama esses dias todos. Hoje fui em Juazeiro, rapaz, e parece que não estou 100% recuperado. E parece que quando a gente se movimenta, fica um pouco mais
fraco. Eu tô com minha boca toda cortada, você acredita? Da medicação. Quando eu tomo muita medicação, o estômago reage. E aí eu tenho que estar bebendo água, porque eu fico com a boca toda... Hidratando, né, Jovem? Exatamente, rapaz. Bastante, viu? É, foi uma poeira que eu peguei na roça. E o calor, acho que somou tudo isso. Deu um signal aqui no organismo, mas graças a Deus hoje estou bem melhor, mas com o apoio aqui do nosso amigo José Luiz. Zé Luiz, eu vou passar a palavra para os meninos. Eu combinei eles o seguinte: eu vou dar 15 minutos a cada um para que eles falem da história deles, certo? Eles vão. Eu vou até cronometrar aqui para a gente ter, para eu ter uma segurança aqui de não. Até 15. Se quiser falar em 10, em 5, é o critério deles. É rápido. Aí passa para o outro. A gente pensa que é muito tempo, mas não é. Mas, infelizmente, nós vamos ter que fazer mais dinâmico os programas. Logo em seguida, nós vamos entrar numa pauta livre. Vamos deixar ele, vamos provocar alguma coisa, eles vão falando, você pode fazer a intervenção. Correto. Na hora que o senhor desejar. Ótimo. Ó, tem uma conversa solta. Não, depois da conversa que eu tive com o Vanderlinho aqui hoje, meu amigo, eu aprendi, foi coisa. Foi, né? Pois é, um abraço. Aqui, abriu ah, sim, falar no nosso amigo Vanderlinho, o nosso amigo... O nosso amigo Zé Luiz aqui, ele tá. Eu fiz uma ligação para ele esses dois dias. Ele disse: ô Zé Luiz, você tem que entrar nos bastidores da política também. Porque o Vale Política, ele tem um formato. O programa do Zé Luiz é segunda e quinta. E logo, logo queremos colocar mais de um dia. Aliás, queremos que seja diário. Opa! Não é? E aí o Zé Luiz precisa estar inserido, ó, vá na política, vá conversar com os vereadores, com os políticos. O seu programa é de notícia, traga essas informações. E hoje ele entrevistou o Vanderlin, que teve um pequeno atrito com a secretária Lurdinha, e ele tem bastidores. Vou botar na estante para falar sobre esses bastidores. Vamos. E você já marcou com a Lurdinha para falar com ela, né? Vou atrás. Ele tem informações aqui, viu? Ô Gustavo, mais uma vez, Gustavo, a câmera aqui está um pouquinho fechada, viu? O link dela aqui. Tô vendo o vermelhinho aqui, apesar que a imagem está tranquila, mas ela está um pouquinho fechada. Não sei se você percebeu aqui, mas é aqui na câmera mesmo. Não é aí na plataforma, não. É essa bichinha aqui que abre e fecha. Esqueci, está vendo como ela está vermelha? É sinal que ela está fechada. Aí, agora sim, abriu toda. Beleza? Uhum. Ótimo. Bom, quem vai começar? Hoje. A gente pode fazer intervenção? Agora não, né? Não, deixa eles falarem os 15 primeiros minutos da história dele. Não, se alguma dúvidazinha, só pode, não tem nenhum problema, não. Pode fazer intervenção aqui. Uhum. Eu vou botar aqui no cronômetrozinho só para a gente ter um acompanhamento. Bom, boa noite, Elber. Boa noite, Fred. Eu vou pedir para vocês derem boa noite para os meus telespectadores. E logo em seguida eu passo a palavra ao Elber para falar a história dele e você a sua, Fred. Mas boa noite, Elber, obrigado por ter vindo aqui. Fred também, agradeço demais ter aceitado aqui o nosso convite. E agradeço por ter aceitado neste formato, compartilhar com companheiros aí de partidos ou de siglas. E não vou dizer ideologia, que eu acho que a ideologia parece que só existe quando é para a presidência da República. Passou isso aí. Eu sei que tem bolsonarista se filiando ao PT aqui, é um negócio confuso. E eu não vou nem instigar isso, que não só existe quando é lá em cima. Quando é aqui. Mas boa noite, obrigado por vocês terem vindo aqui. Por favor. Boa noite, Joel Júnior. Para mim é um privilégio enorme estar aqui. É um momento ímpar. Obrigado. Boa noite, Fred. Boa noite. Pastor Luiz, privilégio enorme. E boa noite a todo o pessoal aí do YouTube aí que está no Vale Tudo Podcast, Vale Tudo Política, né? Vale Política. Vale Política, que isso é de grande importância e é um momento ímpar para a sociedade casanovense, tá, para saber a realidade do nosso povo, o que é que está acontecendo na nossa cidade. Beleza. Fred? Boa noite, Joel. Boa noite, Pastor Zé Luiz. Gente, é uma honra ter aqui um amigo que... Já fizemos política juntos, né? Muito tempo atrás aí. Então, boa noite, Elber Duné, meu amigo. Espero ser amigo e companheiro de partido também, né? O Elbin já recebeu o convite aí para fazer parte da família Podemos. Uhum. Nosso advogado, doutor Erasmo, que está aqui nos estúdios. Exato, Erasmo. Já é cliente aqui de legal, Zé Luiz. É meu cliente, viu? Já é cliente do Zé Luiz. Não é Zé Luiz que é cliente dele, não. Ele é Todos os telespectadores do
de Casa Nova, né, em especial, mas também do Vale de São Francisco. Tem pessoas nos acompanhando aí em Remanso, Pilão Arcado, que a gente faz política também, regional. Então, boa noite. É uma satisfação imensa estar aqui, Joel, porque... E eu fico muito feliz de saber que vocês também são comprometidos com a política, né? Sim. E estão preocupados com a cidade também. Sim, né? Sim. Isso mostra também de você ter saído da sua zona de conforto e vir criar esse podcast. Então, muito, muito, muito mesmo obrigado e parabenizo muito por o programa de vocês. Tem feito um sucesso enorme. A gente acompanha desde o início, né? Sei que quando você vem com algumas situações e debates que seja mais polêmico, geralmente a audiência aumenta, só. Né? Verdade. Então, boa noite, viu? Beleza, eu quero agradecer mais uma vez a presença de vocês. Pessoal, lembrando que o chat está aí, certo? Os candidatos, os pré-candidatos, que eles são pré-candidatos, eles vão falar aí. Estão aí com o chat aberto também, vão acompanhar, vocês estão comentando, perguntando, e vão ficar livres para olhar. Zé Luiz também vai estar acompanhando aqui. Então, por favor, faça seus comentários, faça suas perguntas. O Zé Luiz já deixou o volume alto aqui. E para que a gente possa interagir de forma, né, mais próximo de vocês. Aqueles que estiverem assistindo o episódio gravado, vocês podem deixar um comentário também, gente. Comentar também é possível, claro. Não é no chat, né? Porque o chat é ao vivo. Mas comentários pode deixar aqui. E os nossos amigos, depois, entrando no nosso site, no YouTube, eles vão lá na live deles. E vai ter comentário. Vocês podem responder lá sem nenhum problema. E mais uma vez, like, compartilha, ok? Manda agora, pessoal, amigos, vizinhos, manda nos grupos, manda na lista de transmissão. Que teremos aqui um belo programa. Eu tenho certeza que hoje aqui um debate aqui bastante enriquecedor. Vamos começar com Elber Duner. Elber, eu vou lhe dar 15 minutos aí, conforme combinados, para você contar um pouco da sua história. Fica à vontade. Antes de começar a minha história aqui, eu vou mandar aqui um alô para o pessoal aqui que está ao vivo. A Marineide Araújo, boa noite. Yolanda, Idalina Santos Rocha, Geraldo Souza Santos. José Azevedo, Cícero Costa Silva, Edivaldo Carvalho, Alex Castro e todos que estão nos ouvindo aqui no podcast. Para mim, Juninho, antes de começar aqui o pronunciamento, aqui no podcast, provérbio 16 primeiro. Os planos são dos homens, mas a palavra final é do Senhor Jesus Cristo. Sem Deus a gente não é nada. A minha história, Juninho, quando eu comecei na política, eu comecei apoiando. Eu apoiei, na época, a ex-vereadora Valdeísa, filha do Dona Dagmar. Pepio. Ela se elegeu, se não me engano, duas vezes. E de lá para cá eu resolvi começar a minha história. E aí saí candidato a primeira vez. Perdi, se eu não me engano, por 90 votos. A segunda me reelegi, fui candidato de novo, ganhei a eleição com 818 votos. No terceiro ano de política, já no terceiro ano na política, me reelegi de novo com 1.125 votos. Então você conseguiu ser vereador duas vezes. Dois mandatos consecutivos. E na terceira... Teve algumas polêmicas da política que a gente, nesse bate-papo, a gente vai chegar a um denominador, como aconteceu, que o ganhar a política, a gente para ser político, tem que gostar de gente, tem que gostar das pessoas. Verdade. As pessoas viram para o eleitor, tá pedindo, não. Você é obrigado a atender bem, você é obrigado a sentar na prefeitura e atender o povo. Se você pode, pode. Se não pode, diga que não pode. Trabalhar com transparência, com a verdade. Eu mesmo perdendo a eleição, você vê o Elber Duner na rua, debatendo um assunto com o povo. E é assim que um político tem que ser. Eu costumo dizer, o político que não quer receber, pastor, vocês aí do podcast que estão vindo, ouvindo e vendo diretamente, junto aí com o Fred aqui, que também está do lado, para mim é um privilégio enorme. Político que não quer receber crítica, não entra na política. Quer ser estrela, vá para Hollywood, Nova York, Las Vegas, lá é lugar de estrela. Político é empregado do povo.
é funcionário público. É o povo quem bota, a demanda é do povo. Bota e tira. Ah, não posso. Não, não pode, diga não posso. Mas mostre a transparência. É isso que um homem público tem que ser. Eu comecei minha história, perdi minha mãe com 8 anos de idade, mais velho. Meu pai na época tinha 6 filhos, hoje tem 2, era 6 filhos da primeira mulher, que é Maria Eusa Mar, minha mãe é natural de Maranhão. Na época minha mãe faleceu com 33 anos de idade, numa virada de carro. Morreu minha prima e morreu minha mãe nessa virada de carro. Ia 14 pessoas naquela época, a locação de carro era muito difícil. Nessa Brasília ia 14 pessoas. Eu lembro disso. E isso foi uma perda muito, muito grande para nós. E eu ia nessa virada do carro, meus irmãos, todos iam. Então, a dor da perda, só quem sabe é quem perde. Não baixei a cabeça. Tem um pai que para mim é um exemplo, mesmo estudo pouco, mas graças a Deus, foi um cara que criou os filhos na medida do possível. Deus estuda ele. Hoje eu tenho um irmão, graças a Deus, que ele trabalhando, conseguiu se formar engenheiro, advogado. Fui vereador dessa cidade, sou concursado no município. Trabalhei na DAB de contrato. 6 anos na DAB, Agência de Defesa Agropecuária do Estado da Bahia. Pode baixar um pouquinho seu microfone. Aqui, pega assim. Não, opa, esse aí desligou. Baixei. Aí, pode baixar. Aperta novamente, vê se encaixou direito aí. Encaixou. Pronto. Aí, isso daí, Joel, foi um motivo de mais orgulho de eu procurar progredir e fazer o bem para a minha cidade como representante. Porque aquele exemplo daquela história que meu pai criou a gente com a dificuldade, eu trabalhando no bar, no meio da praça, eu trabalhei vendendo engraxate, eu vendia picolé na rua. Então, pastor, a gente começa de baixo. A gente tem que saber da oportunidade, o pequeno ser grande. E é com essas atitudes, com exemplo, eu conheço a história também de sua mãe, quando morava ali na rua do Naelson, ali do frigorífico, Joel. Vocês começaram lá, de baixo chegou Israel, chegou sua família. Então, é essa riqueza que a gente quer na nossa cidade. Educação é quem transforma o cidadão. Saúde, melhorar a qualidade de vida do nosso povo. O IDH, que é o Índice de Desenvolvimento Humano. E o que levou você a se candidatar a vereador na época lá? Você apoiava Pipio, mas apoiar uma coisa. O que me levou foi a questão de contribuir com o meu povo. Eu digo, aí muita gente me desmotivava, você não vai ter 10 votos, você não vai ter 5 votos. Eu digo, se eu tiver um voto é meu, se eu tiver 10, é o povo que me contribuiu. Você conseguiu ser eleito já na segunda tentativa. A primeira eu perdi por 90 votos. E aí fui para a segunda, fui para a terceira. E aí faz parte do jogo, ganhar ou perder. Tem gente que não sabe perder. E a política, perder não é bom, mas vai ter que perder. Acontece. Faz parte da vida. E esse trabalho, Júnior, e vocês do podcast, que estão aqui, a gente tem que fazer as coisas com respeito, com amor, a profissão. Eu vejo aqui muita gente na nossa cidade esperançoso, estudando para passar no concurso público. O concurso público acontece no momento ímpar, mas o pessoal que passou, 70%, se eu não me engano, foi o pessoal de fora, 30% do município. Importante também. Mas será que o nosso IDEB, o nosso município está bem? Será que estão qualificando o nosso povo como deveria? E agora o que, que esse pessoal, com esse sonho, estudando, estão esperando? Um joga para a empresa, outro joga para o município. É chamar esse povo. Esse povo é um sonho, é uma realidade. O concurso público, quando você dá o dinheiro, Júnior, a seu filho, ele fica mal acostumado, todo dia ele quer. Mas o conhecimento, o saber, ninguém toma. É isso que eles querem, ser chamado no concurso público. E eu peço ao gestor que se sensibilize. Chame esse pessoal, que é de grande importância. Por que eu estou lhe dizendo isso? O pessoal está cobrando, com razão. Eu sei que tem prazos, mas isso é de grande importância. Eu vi aqui, Júnior, pegando aqui o gancho da minha palavra, falei da minha história, dos irmãos, mas é de grande importância. Eu vi aqui, dado do IBGE, a Viviane hoje é secretária de saúde, ela pegou agora,
gente não pode jogar a culpa, mas ela vai ter uma meta, ela vai ter um desafio para mudar essa realidade. Vamos supor, o IBGE deu um dado de mulheres, cada mil gestantes que tem no nosso município, de zero criança, de 0 a 1 ano de idade. Olha o exemplo, de 0 a 1 ano de idade. A Bahia com 417, pastor, e vocês aí, cidadãos casanovenses, morre praticamente 15 pessoas. O dado do IBGE é assustador. 25 crianças que não chegam de 0 a 1 ano de idade. O que é que a gente vai fazer para mudar essa realidade? Eles tiveram 7 anos. Eles agora têm 10 meses. É, como você fala um pouco alto, pode afastar um pouquinho mais o microfone? 10 meses. Afasta, porque se você... A voz muito alta, ele traz... É justamente, Joel, essa importância desse debate assunto de Casa Nova. É por isso que eu sou a favor da tribuna livre. O presidente de bairro, o presidente de associação, ter um sorteio, interagir com a Câmara de Vereadores. É que os projetos saem de lá de dentro. Um PPA, que é um plano plurianual, com a trajetória dos próximos 4 anos com a administração, é aprovado na Câmara de Vereadores. Uma LDO, que é uma lei de diretriz orçamentária, que o Tribunal de Contas não lhe dá uma receita exata, mas lhe dá uma estatística de janeiro a dezembro. Se você dá um cheque em branco ao gestor, ele não vai precisar mais da Câmara. E o que é que a gente pode, pastor, para mudar essa realidade? Dar espaço pequeno ser grande. Mudar a realidade. Eu participei aqui de uma audiência pública que teve aqui sobre a questão do Ministério Público, falando sobre a questão da violência nas nossas cidades. É assustador. 97 mulheres espancadas. 47 crianças estupradas. Me desculpa até o vocabulário. E as pessoas que fazem mais isso são as pessoas mais próximas. É o primo, é o tio, é o vizinho, é o pai, é o padrasto. O que é que a gente pode melhorar nas políticas públicas para mudar essa realidade? Aqui tem 2 assassinatos brutais. Daquela criança na Vila Isabel, que o pai matou a filha e a esposa. Até hoje, tenho um grande respeito às autoridades do nosso município, mas a gente tem que dar uma resposta à altura. Eu sei que o doutor Arnóbio, o major Lisandro, faz um trabalho excelente, junto com o promotor e juiz. Se precisar, até o secretário de segurança para averiguar isso daí, é de grande importância. Até a morte do Igão. Qual é a resposta que a gente tem? Será que a gente vai se calar? Vai se curvar? E aí, sociedade casanovense? Está na hora da gente se dar as mãos. Eu tenho minha posição política. Eu sou oposição. Você fazer oposição não é fácil. Você não tem a máquina na mão. Você não tem a Secretaria de Saúde. Você não tem a Secretaria de Obra. Você não tem a Secretaria de Educação. Você faz com projeto político. Eu aqui hoje estou com o Galdino Araújo. Uma máquina de gerar emprego. Um cara que gera mais de 400 empregos na cidade, direto e indiretamente. Apoiou o Anísio na outra. E para mim, é importante, eles fizeram um trabalho na festa do interior agora que passou, e um projeto político, onde estava o deputado Adolfo Viana Neto, Diego Coronel, Galdino Araújo, junto com Anísio Viana, que é 55 com 45, é 100%. E agora vem Joelma Cota. Um grupo político que se pode fazer um trabalho no coletivo e a gente está unido. Porque se eles disserem que não estão unidos, eles vão ter que prestar conta com a sociedade do que eles disseram na festa do interior em cima do palanque. Tem um prazo, quem tiver melhor nas pesquisas, um apoiar o outro. E isso é que é transparência e democracia com o nosso povo. A situação quer que a gente não esteja unido, mas a gente está. Se eles disserem que são os líderes que não estão unidos, vê no podcast, vá no Instagram, no Facebook, numa rádio e fale para a sociedade. Porque o Elber não está para brincar. Eu quero que minha cidade tenha um melhor IDH, que não seja 100%, mas melhore.
o melhor IDEB, que é o índice, na época do gestor Wilson Cota, que Deus botou no bom lugar, o diretor Reginaldo Pampa teve ali no Solon Xavier o IDEB referência na região naquela época. Para mim é um privilégio enorme ver isso. Foi para 4.2. Hoje você vê nosso IDEB 2.8, 3.0. E outra, por incrível que pareça, aquele colégio ali do pessoal Joia de Cristo, do Gari, saiu o professor, saiu o diretor, hoje ainda é 5.0. E não tem um colégio que estão terminando, já tem 7 anos, espero que termine, que começou, não sei, a Páscoa de Tartarugas, que termine, porque aquele colégio ali, com aqueles profissionais, é referência. O único colégio que ainda tem essa nota é 5.0, se eu não me engano, é o Joia de Cristo. E educação, quando você fala em educação, eu sou como o imperador do Japão, me curva o educador, que é de lá que sai o profissional de mão cheia. Tá entendendo, pastor? Vocês estudando. Eu fui um dos caras, na época, quando eu era vereador, que aprovei junto com os vereadores da época, o saudoso Wilson Cota, que era gestor da época, o PIS salarial internível. Dando direito ao professor por direito. Não tirar direito. Do gari ao menor tem que ser contemplado. Que a base é o funcionário público. É o alicerce de qualquer administração. E quando a gente se faz, a gente tem que aplaudir. Porque isso é de importância. Eu gostaria, quando você falou, não veio nada contra o Fred, mas ele é situação junto comigo. Era para ter, para enriquecer o discurso. Oposição. Não, a oposição, junto com o Fred, era para a gente ter da situação aqui, para interagir e enriquecer o discurso. Discurso à altura. O que é que você pode, ex-vereador, contribuir? Será que uma palavra, uma hora, não pode valer alguma coisa? Pode. Eu sei que a caneta é dos vereadores. Mas é esse trabalho que a gente precisa. A questão da violência no nosso município, a gente está indo para a cidade mais violenta do Brasil. Casa, o Juazeiro é a décima. Elber, eu vou pedir agora uma pausazinha a ti, para poder ler os 15 minutos, da sua introdução. Falou da sua história e já fez uma introdução aí de vários aspectos. Para poder conceder aqui ao Fred, e depois a gente faz aqui mais interativo. Exato. Gustavo, você só verifica o microfone de Elber, como ele fala muito alto, se tiver estourando, se não, corta o áudio dele lá no YouTube, lá acaba cortando, viu? Aí você baixa um pouquinho, porque naturalmente ele já fala alto, que é muito bom. Que é muito bom. Não, aí por isso que eu disse. Não é ruim, não? Não, não é ruim. É que geralmente o pessoal fala baixo, a gente tem que aumentar ou mandar aproximar. Quando fala muito alto, quando ela tem um limite, aí ela corta, aí você não sai o áudio. Aí eu peço para se afastar e ele vai regular ali. Fred, meu amigo, 15 minutos aí para você falar da sua história, conta um pouco da sua trajetória profissional, política, o que você tiver aí dessa introdução aí, fique à vontade. Bem, Juninho, eu sou natural de Casa Nova, né? Nasci aqui, minha família toda daqui de Casa Nova mesmo. Meus pais moram no interior, na roça, no interior de Centro Sé, próximo Sobradinho, mas eu sempre morei aqui desde os 6 anos de idade, que a gente veio estudar, né? Que não tinha recurso no interior, e aí estudei até os 18 anos, fui morar em São Paulo, passei 8 anos trabalhando, estudando, né? Sou formado em administração. E assim, a gente, quando retornamos de São Paulo, aí veio o desejo de fazer parte da política, né? Trabalhei um período, a quem eu tenho uma gratidão enorme, com a Maria do Carmo, a gatinha, na PLB Sindicato, sim, né? Com os professores. E tenho uma admiração enorme por ela, que aprendi muito também, né? Adquiri muito conhecimento. O primo Cício, que é o Cicinho da Colônia, que foi quem me deu o nome de Fred da Colônia, porque a gente fazia um trabalho com pescador, que é a bandeira que a gente defende mesmo, né? Hoje. E aí, quando eu retornei, fui convidado, já depois de estar no sindicato, fui convidado pelo amigo Ciro Viana a conduzir o partido PTN, que hoje é o Podemos, né? Se tornou o Podemos com a mudança. E também tenho gratidão a ele, né? E
passados os tempos, a gente foi tentando caminhar com as próprias pernas, né? Como diz assim. Eu fui tomando gosto pela política. Tive um grande... Tenho ainda, né? Que é amigo, independente de estar em lados opostos, mas um cara que me ajudou muito a evoluir. Foi o amigo João Norato, que eu tenho também gratidão. Não posso deixar de falar das pessoas que me ajudaram, né, nessa construção, nessa trajetória minha política, né, dentro de Casa Nova, né? Sou um cara muito apaixonado por pessoa, né, por gente. Eu acho que para você ser político, você precisa gostar de gente mesmo, né? Porque na minha família não tem ninguém político. Minha família, aí você conhece a maioria, a família de professores mesmo, né? Tenho dois que seguiram o direito. A gente estava até brincando, né, Joel? Que Joel é contador, é professor, é advogado. É apresentador de podcast. É apresentador, então, assim, começando nessa trajetória, né? Fiz diversos. Passei por uma transição na vida de também pegar esse serviço, né? De vender pão, que é menino, de coab. Morei minha vida inteira com minha tia também. Passei um período dos 6 anos até os 18 morando com minha tia na Coab Velha, né? Que é um bairro aqui de Casa Nova. Então, tenho muitos amigos também lá, aprendi muito com o pessoal no dia a dia. E aí a gente tomou gosto pela política. Hoje eu posso dizer que sou um privilegiado e um cara abençoado, porque a gente construiu amigos de Brasília até chegar em Casa Nova, né? E eu tenho um grupo político, graças a Deus, e as pessoas que acreditaram no nosso projeto, em Casa Nova principalmente, que é o grupo político que dá sustentabilidade ao nome Fred da Colônia e às ações que a gente tem colocado em todo o Vale de São Francisco, não só em Casa Nova, né? Eu passei por 2 eleições, né? Uma até no coligado, não foi, Elber. Nós participamos junto e aí Elber ganhou. Elber perdeu uma e ganhou na seguinte. E eu perdi 2 seguidas, né? E aí o pastor também é prova viva que a gente tava lá também no mesmo palanque, né? Passei um período da PLB, aí fui trabalhar no SAAI, fui convidado pela família Viana, o Ciro me convidou, né, com o Adolfo, e aí eu fui assumir o SAAI, né? Peguei um processo meio delicado, porque foi a pior crise hídrica que Casa Nova já passou. O Vale de São Francisco em si, o Rio São Francisco, né, que chegou a 5%, né? E não é fácil você conduzir uma empresa quando você não tem um conhecimento, né, porque eu falo sempre nas minhas conversas, quando eu fui assumir o SAAI, eu não sabia o que era um cano de meia, pastor. Então, imagine aí você assumir um órgão daquele, né, que é um desafio. E até entrei num atritozinho com meu primo, com o Cicinho, que ele não queria que eu saísse da colônia, né, do lado dele, para ir assumir e buscar. Eu disse, primo, eu preciso adquirir conhecimento, né, eu vou trabalhar no setor público, que é onde a gente gosta e está na política, então eu preciso disso, desse desafio. Participar desse desafio, para a gente adquirir conhecimento e poder ajudar as pessoas também, né? Que é eu acho que é o que o político tem que ter, né? Além de se gostar e também ver a forma de poder ajudar as pessoas, que as políticas públicas cheguem até o eleitor, o cidadão, né? E a gente sempre foi nessa pegada, né? Eu, graças a Deus, eu passei 11 meses no SAAI, né? Que é o grande virtude das pessoas, né? Que quando você assume cargo público, você já começa mudando de nome, né? Que as pessoas já dizem que é ladrão. Então, já vai assim, rotulando. Então rotulando, e devido a esse período, nós tivemos um desafio enorme com a crise hídrica. A Elbi era vereador, estava vereador, foi um parceiro também, me ajudou muito a evoluir, sempre ia lá. Fred, está errado aqui. Porque eu gostava quando e recebia as críticas, né? Porque quando eu recebia, meu grande problema era querer consertar tudo. Se tivesse na rede social uma pessoa, o buraco aqui está vazando água, o cano estourou, eu ficava, dava um jeito de resolver, né? Que aquela preocupação. E geralmente os caciques, rapaz, vai devagar, que não é assim não, você não vai conseguir resolver tudo. É assim mesmo, o povo tem que sentir nessa pegada, né? E aí teve umas duas situações que, eu não sei se você lembra, mas ali no bairro João Maria, as pessoas pegavam água de carroça, que não tinha rede de água, né? E aí eles chegaram lá com um documentozinho, umas 15 pessoas no SAAI. Eu assumi numa terça-feira. Na quarta-feira estava esse pessoal na porta, querendo o resultado. No outro dia. E aí, diretor, a gente quer isso, então, rapaz, eu não tenho como prometer nada agora, nesse momento. Estou fazendo levantamento. Mas antes de sair, a gente resolve. Fiquem tranquilos. Nem que a gente pegue do salário.
E aí nós fomos nessa construção, fui atrás de seu Wilson, o saudoso Wilson Cota, quem eu também tinha um grande respeito e tenho admiração também até hoje. Foi um cara que me ajudou muito também, me deu oportunidade, né? Então você tem que ser grato. Eu acho que a gratidão é a maior virtude do ser humano, a humildade junto com a gratidão. E assim, e aí nós fizemos também um trabalho, né, no João Maria. E aí com uns 2 meses eu dei a palavra a eles e nós honramos. Hoje o João Maria tem água encanada, foi executado por a gente, né, juntamente com o prefeito. Nós fizemos um trabalho com todos os funcionários do SAAI. É uma empresa apaixonante o SAAI, uma autarquia que se você passar por lá você vai querer voltar. Não só questões financeiras, mas eu digo uma questão de humanidade também, que os funcionários são muito acolhedor. O pessoal batalhador mesmo rala, quer ver mesmo o SAAI grande e com soluções, né, para a sociedade. E aí passou isso aí. Quando determinada situação, chegou o pessoal de Santana, da Frente de Santana. Aqueles restaurantes que tinha bode assado ali na Frente de Santana. Sim, sim, sim. Eles lá não tinham saneamento. Eles tinham fossas, sistema de fossa. E não tinha mais lugar onde cavar a fossa. Então, os dejetos estavam retornando para dentro do estabelecimento deles. Então, eles não tinham mais cliente, fecharam as portas. Nossa. E aí chegaram chorando até a amiga Mirocha, quem mandou um abraço aí, que é de Santana, Mirocha com Dona Anitta. Chegaram lá, Fred, a gente não aguenta, chorando mesmo. Rapaz, aí eu não tenho condições de executar nada, porque o SAAI, infelizmente, a gente trabalha no limite, né? E ainda tem que fazer a política. Porque se não fizesse a política, o SAAI conseguia, assim, eu acho que caminhar com as próprias pernas e começar a executar também, fazer obra, né? O que é fazer a política, que você disse? Porque, assim, quando você assume um cargo político, Júnior, você tem acima de você um líder. Quem lhe colocou no cargo, né? Uma coisa é você fazer um concurso. Outra coisa é você ser indicado. Então, a partir do momento que você vai ser indicado, não é você que determina como tem que ser. Lógico que você tem também uma certa autonomia para fazer, executar e dizer, não, eu vou pelo certo. Se você submeter, aí você também tem que baixar a bola e retomar. E aí eu fui tentar fazer esse saneamento, né? Eu digo, ó, faça assim. Vamos lá no prefeito, que estava passando por dificuldade, que foi aquele tempo que a prefeitura passou 5 meses sem pagar funcionário, né? Antes de cair os 92 milhões. E aí nessa dificuldade eu digo, vamos fazer assim. A gente tem uns funcionários, eu não tenho o material. Vá no prefeito, se ele der o material, a gente entra com mão de obra e se precisar de mais alguma coisa, eu dou meu salário, a gente se ajuda aqui, todo mundo. Os meninos não eram pau para toda a obra, os funcionários do SAAI, né? E aí nós fomos enfrentar isso, saneamento. E aí chamei o Flavinho, que é o técnico de saneamento no tempo, o João, mas o Tiãozinho, os amigos que a gente tem, o Oswaldo, os meninos do SAAI todos. E aí nós fomos para esse enfrentamento, embate. Aí eu digo, pois não, vamos fazer. Aí metemos as caras e fizemos saneamento. Pela primeira vez em Casa Nova, o SAAI executou um saneamento básico em Casa Nova. Que é uma das obras que as pessoas não dão uma mínima importância, o político em si, muitos políticos. Porque é uma obra enterrada. Então, o SAAI até então nunca tinha feito um serviço de saneamento? Saneamento não. É mesmo, só ligação de água. Assim, eles faziam o seguinte, quem fazia, executava era a prefeitura. O SAAI mesmo em si, a autarquia, foi a primeira vez que ele fez. Então assim, a gente pegamos essa demanda. É muito caro também, né? É caro, é muito caro. É muito caro e é aquela obra enterrada que não tem visibilidade das pessoas. Uma coisa é você fazer um colégio, uma praça que todo mundo vai estar vendo. Olha, fulano fez. Executou. Mas tem reflexo. Né? Mas tem reflexo porque é uma questão de saúde pública, né? E a gente vê que o marco do saneamento chegou aqui ainda, né? Que aqui só tem 38%, eu acho, saneado. Muito pouco. Então, assim, aqui precisa de muitas políticas públicas. Então, sim, a gente conseguiu executar esse saneamento básico lá em Santana. O pessoal lá é prova, testemunha disso. Não conseguimos dar continuidade porque eu tive uns atritos políticos, até com o gestor. E aí a gente teve uns problemas e aí não dava. Porque assim, o SAAI, ele trabalha no limite. Porque o sistema que tem no SAAI, Júnior, é para 5 mil pessoas, é para 15 mil pessoas, aqui tem 45 mil. Então assim, não tem como você... Você tem, no meu tempo, a gente tinha 12.068 ligações de água, tinha 1.500 hidrômetros. Meu Deus. Então assim, a taxa tarifa era R$13. Quando nós fizemos para fazer o reajuste em cima do IPCA, aí a casa caiu, era a gente ligando, reclamando, que assim, a pessoa paga R$15 numa Heineken, mas não quer pagar R$15 na conta de água. É uma coisa que eu não entendo, porque assim, você vai tomar ali e acaba que você quer, né? Você toma banho... Olha a quantidade de líquido que tem na Heineken, né? Então assim, é uma coisa meio... 300 ml. Assim, até mando um abraço também pro Vitor. Eu acho que o Elza, o
Porque assim, o que ele está passando também, eu passei já também, né? Uhum. Eu sofri muito, já passou no meu período também, justamente o lago está 5%. Nós tivemos aí uns 5 dias também sem água que eu já passei. Pra você ter ideia, a primeira vez que eu dirigi um pipa foi nesse período, que eu não dormia não. Pressão psicológica na rede social. Aí meu assessor de comunicação um dia me liga, meia-noite, rapaz, você vai enlouquecer, velho. Pega aí seu celular, vamos excluir tudo, exclua tudo, rapaz. Esqueça isso, senão você vai morrer, você vai infartar. Eu digo, mas eu preciso solucionar o problema, pô. Eles dependem de mim, pô. Quem tá aqui sou eu, tenho que resolver. Exato. E aí nós somos e executamos, né? Começamos a buscar soluções, né? Teve uns entravezinhos que a gente realmente não tinha recurso. E via a situação também delicada que a prefeitura vinha passando. Então, tudo que se passava na prefeitura, quem pagava a fatura? O SAI. Porque era uma autarquia, todo mundo pensava, lá tem dinheiro. É autônoma. É autônomo, vá lá que lá tem o dinheiro. Então, eu sofri muito, né? Justamente porque não tinha também família política, né? Que você precisa ter uma estrutura. Hoje não. Hoje eu tenho nosso grupo em Salvador e Brasília, de Dão Guarita, e diz aqui, nós vamos construir juntos, vamos caminhar juntos. Uhum. Que é o que meu deputado sempre fala, Fred, vamos criar uma relação de confiança, entendeu? Em pró de um objetivo que é ajudar as pessoas. Fred, qual é o grupo que você está falando? Grupo? É o grupo nosso do Podemos, que é o deputado do qual eu faço parte, e também Ângelo Almeida, que é o secretário de Desenvolvimento Econômico, que é um deputado licenciado, sim, foi assumir, que a qual eu tenho uma admiração enorme, foi o pessoal que realmente vestiram minha camisa. Quem eu, é o presidente? Eu não só vesti a Adelante, vestiram a minha camisa. O presidente quem é hoje? Do Podemos, aqui sou eu. Você. Ah. É. Eu sou presidente regional, né? A gente coordena as 10 cidades do Vale de São Francisco, né? Uhum. A gente tem liderança em Campo Alegre de Lourdes e até chegar em Uauá, Xorroxó, Abaré. Então a gente tem um leque grande aí nessa construção, nessa caminhada, junto com o deputado. Porque quando eu fui fechar como deputado, justamente eu busquei isso. Eu busco assim, ó, você tem que olhar também, não é só a questão de você, ah, o cara tem dinheiro, tem isso, não vá por essa vibe. Vá conhecer a história política. E eu fui estudar a história política de Ângelo Almeida, de Feira de Santana, dentista, pai, e assim, um cara que é humano ao extremo, um cara que senta com você aqui, que tem prazer e satisfação de ajudar o próximo. Então, um cara desse, você tem o prazer e você se empolga mais para trabalhar. Você trabalha leve, pé do voto leve. Raimundo Costa, deputado federal nosso, na mesma pegada. Pescador, foi vereador 6 mandatos, filho de pescador, humilde ao extremo. Então, assim, eu, graças a Deus, fui agraciado com esses dois líderes, né? Um do Podemos, um do PSB, que eu coordeno a ala do PSB também na região. Né? Hoje a gente tem candidato a prefeito em Campo Alegre de Lourdes, foi através da gente, uma articulação nossa. Agnoli Bozon, você ouviu falar, uhum. Campo Alegre de Lourdes. Estamos levando domingo agora Afonso Mangueira, de Pilão Arcado também, que pode estar também indo para o PSB. Então a gente está fazendo um trabalho regional, mas minha amada Casa Nova eu não deixo por nada. Porque aqui é a minha raiz. Sim. Eu tive que sair um tempo, porque a gente também tem que sobreviver, né? Eu tenho 3 filhos. Então a gente precisa também colocar comida na mesa e às vezes a gente tem que sair da nossa zona de conforto, da nossa cidade, do habitat, para ir buscar lá fora. Então, a minha história é essa, né? A gente passou também por dificuldade, como todo mundo, mas nunca baixamos a cabeça, tem que guerrear mesmo, a vida é isso. Eu sou um predestinado a guerrear, a ir buscar, nada mais me abalar, meu psicológico. Ah, ótimo. Beleza, Fred. Vamos agora aproveitar, gente, e agradecer aí a introdução feita pelos nossos dois pré-candidatos a vereadores. Eles nem falaram ainda, mas vão aí pedir o voto deles aí. Aliás, pedir o apoio, que quando oficializar a candidatura, eles vão pedir o voto. Mas pedir a vocês, quem vai pedir agora somos nós, o Vale Tudo Podcast, que é que vocês se inscrevam no canal. Gente, por favor, quando a gente pede para se inscreverem, e aí a gente fica falando, às vezes fica tão no cotidiano que a pessoa não se atenta. É preciso que vocês se inscrevam em nosso canal do YouTube. Se inscrevam também nas nossas redes sociais, lá no Instagram, segue nossa página, beleza? Dá o like dessa live, compartilha o link dessa live aí com os seus amigos, familiares e conhecidos. Zé Luiz, nossos patrocinadores, por favor. Eu lembro pra você que a panificadora Maranata, meu amigo, olha, pão quentinho a toda hora. Primeiro localizada ali na BR-235, saída para Remanso. Aquele café, aquele breakfast, aquele café da manhã, delicioso.
Outra também ali na Feira Livre, pães, bolos, salgados, uma grande variedade também de produtos. E a terceira, Maranata, a Gourmet, ali no Centro Bancário, ali próximo do Bradesco. Fazenda Canto do Rio, organização do amigo Vilinei Braga. João Vitor, serviço de terraplanagem e aluguel de veículos. Aqui na BR-235, Casa Nova, telefone 74-999-66-8074. Falar com Cleones. Bento Gás, serviço Disque Gás e Água Mineral. Telefone 74-3536-1415. E o Hortifruti Terra Nova, trazendo qualidade para o seu dia a dia. Ali, em frente à Casa da Maria do Peixe, na Rua da Lama, na Vila Maçu. Hortifruti Terra Nova, meu amigo, é todo dia frutas, legumes, verduras e hortaliças recém-chegadas do produtor e um ambiente todo climatizado. Vale a pena você conferir. Maná Panificadora, localizada na quadra M, número 1A, ali na Vila Aju. Telefone 988-12-8778. José Luiz, falar aqui os nossos amigos Fred e Elber. Vocês já podem dar uma olhada aí no chat, aí logo eu vou conceder a palavra a vocês. Se quiser avocar algum comentário, alguma pergunta, vocês podem ficar à vontade sem nenhum problema, viu? Aí já tem muita gente participando mesmo. É verdade. É importante vocês darem seu like, seu comentário aqui, faz sua pergunta. E mesmo quem estiver assistindo gravado, está aqui embaixo aqui para fazer os questionamentos sem nenhum problema. Meus queridos, eu gostaria aqui de tratar, como aqui nós combinamos fazer uma bancada livre para a gente conversar solto mesmo, nada engessado. Aliás, todos que aqui vieram, a gente só fez um cronograma a ser seguido, mas é todos eram uma pauta livre, né? Ambos estão apoiando o candidato Galdino Araújo. Sim. Né? O Galdino Araújo é pré-candidato a prefeito. O Galdino esteve aqui, como também esteve o Anísio. E ambos falaram, o Elber até falou aqui em suas palavras hoje aqui, de que vão fazer suas trajetórias individuais num primeiro momento e falaram que de um determinado ponto, quem estivesse melhor nas pesquisas, um apoiaria o outro, né? E eu queria ouvir vocês, realmente, uma opinião honesta de vocês sobre esse aspecto. Mas eu vou colocar aqui um pouco de gasolina de avião nessa fogueira. Não vai ser nem pra gasolina azul. O Vanderlei esteve hoje aqui, conversando com o Zé Luiz, e ele fez esse comentário que eu fiz. Só que ele diz o seguinte, se for o Galdino que apoia o Anísio, porque ele diz que o Anísio não apoia ninguém. Isso foi claro. O Vanderlin, a oposição, e ele fala o que ele bem entender. Mas eu tenho observado que a campanha do Galdino está muito bem consolidada. O Galdino ele tem ganhado terreno, ele tem ido para a luta, ele está para cima e para baixo, não que os outros não estejam, mas assim, eu não vejo, a grosso modo, e eu não estou não necessariamente fazendo o papel de advogado do diabo, não. Mas não me parece ser um comportamento de quem está pensando em recuar. Me parece que o Galdino se sustenta a candidatura dele, independente de qualquer coisa. Não sei, eu quero ouvir vocês sobre isso. Mas eu quero fazer um questionamento aqui ainda. Não terminei de botar gasolina nesse fogo, não. Há um zum-zum-zum no grupo da gestão do atual governo. É tanto que houve um atrito da Lurdinha e o Vanderlin. Ainda estão em atrito, porque, pelo que entendi, não estão apaziguados. Não. Não é, Zé Luiz? Não há. É. E eu conversando com uma pessoa que viria aqui, ele disse, de início eu não quero ir com ninguém da oposição, não, que às vezes possa ser que até se una aí na frente. Me acendeu uma lâmpada quando ele disse isso. Epa!
Então, há uma possibilidade da situação se unir com a oposição hoje? Bom, aí eu pergunto a vocês o seguinte. O Galdino tem o apoio do governo do estado, não tem? Do governador Jerônimo? Sim. Não é verdade? Ele tem o apoio, é da base do governador Jerônimo. Há alguém que diz que estão um pouco um pé atrás com a candidatura do Vilinei, com possibilidade do grupo de trocar a candidatura do Vilinei. Alguém já me falou isso nos bastidores. Há uma conversa nos bastidores. Apesar de eu não acreditar muito. Mas num suposto apoio da situação com a oposição, essa oposição só poderia ser o Galdino e não os Viana. E não os Vianas. E aí eu pergunto, voltando aqui às palavras do Vanderlin, como o Galdino poderia apoiar o Anísio caso o Galdino não ultrapasse, se o governador é de outro partido? O governador é oposição dos Vianas. O governador vai aceitar que o Galdino apoie os Vianas, já que o governador não comunga com os Vianas? Os Vianas é oposição. É oposição. Então, isso está me parecendo confuso, eu que ando estudando um pouco da política, imagine para quem, algumas pessoas que estão nos assistindo. Então, quero que vocês nos dê essa visão, porque está um negócio meio confuso aí, esse meio de campo. Como é que pode haver esse apoio de Galdino e Anísio, essa união, ou vice-versa? E tem gente da situação já falando de uma possível união com o Galdino. O que é que está acontecendo? Eu peço realmente um comentário honesto de vocês. Eu não vou dizer quem começa, não. Fica a critério de vocês aí. Eu começo. Vá lá. O maior apoio que a gente tem é o povo. A partir do momento, eu responsabilizo o meu usado. Eu vou no palanque. Convoco a sociedade. Independente de posições políticas, se é direita ou esquerda, você tem uma responsabilidade com o grupo. E o grupo é o coletivo. Eu ganhei a eleição, o cara me tomando a presidência do partido, PSB, Elber. Eu mantive a posição, saí candidato, não tive palanque e ganhei aquela eleição. A responsabilidade dos dois foi dito lá na festa do interior. Os dois você está falando, Anísio e Galdino. Anísio e Galdino. Para a população que estava ali. Quem tiver melhor nas pesquisas, um apoia o outro. Estava Diego Coronel, que é da situação, junto com Adolfo Viana Neto, que é oposição, mas é centrão. Eles têm um compromisso perante a sociedade. Eu acredito que é 55, 45, é 100%. A partir do momento, eu sei que tem muitas águas para rolar daqui para lá. Uhum. Vai ter que ter eles dois vão ter que ter a transparência com o povo. Aí a prestação vai ser com o povo, não é mais com o partido. O povo quer uma posição séria. A gente está cansado. Eu venho fazendo oposição praticamente 8 anos. Não é brincadeira você fazer oposição. E eu estou pela responsabilidade. Pelo coletivo. Porque é o povão que vai escolher. Independente de grupo político. Eu sei que cada grupo político é importante. Eu vi naquela época, a Dagmar perdeu a eleição com o Neco Piado com 1.800 e poucos votos, porque o Orlando brigou com Dagmar e Orlando. Elber, deixa eu só fazer um adendo aí, se você me permitir. É óbvio que o eleito é pelo povo, claro. Sem dúvida. Mas para que o povo coloque o seu voto lá na urna eletrônica, muita água passa por debaixo da ponte, né? Como você mesmo falou aí. Né? E o povo, na minha humilde visão, as eleições municipais, como eu falei aqui no início, as pessoas não necessariamente votam em partido, votam no homem, na pessoa. Na pessoa, ela é tanto que eu disse, tem contradições aqui, tem pessoas que votaram, por exemplo, no Jerônimo, que é do PT, e votaram em Bolsonaro. É verdade. Não é? Isso, e ó, que eu já estou puxando para uma questão estadual. Uns não, mas outros sim, dependendo do compromisso, a ligação ali, política e tal. Municipal, mais distante ainda, essa questão ideológica, certo? Então, o grupo,
Eu sei que o grupo é uma base, mas grupo se forma e se desmancha. Verdade. O grupo, ele não é uma coisa, não é tipo cláusulas pétreas da, de pedras da Constituição que não se modificam, eles se modificam. Então, esse grupo que hoje está aqui, ele pode sofrer uma mutação, ele pode entrar gente, sair pessoas e tomar toda uma outra conjuntura. E mesmo esse grupo tem uma certa autonomia, mas também tem uma certa subordinação. E nós sabemos que o governador do estado, ele tem uma influência na decisão. Nós sabemos que o governador, nós estávamos falando aqui, a Pipiu falou aqui no dia que ela teve mais Dagmar, que a ACM Neto lá em cima tirou o partido de Dagmar porque queria que Dagmar desse apoio aos Vianas. Então, o meu questionamento em relação a esse aspecto do Galdino e do Anísio é exatamente nesse ponto. O governador vai chancelar essa possível união mesmo? Isso vai acontecer? Ou o governador dizer, não, tu vai só, Galdino, tu não tem meu apoio. Então, eu quero entender essa conjuntura, porque não é só vocês aqui. Isso é uma coisa que tem que... Isso interfere em outras esferas da política. É isso que eu quero entender. Por favor. Nossa, por favor, Fred. Bom, Juninho, eu... Assim, a gente transita muito em Salvador e Brasília, sim, né? E eu sempre falo que a política funciona de cima para baixo. Eu acho que de baixo para cima é só oração, dependendo da fé, né, pastor? Então, assim, o governador do estado, não é que ele apoie Galdino. Galdino votou nele, entendeu? Galdino, quem... O grupo de Galdino se chama Ângelo Coronel, que é um senador, e Otto Alencar, que deixou bem claro agora, eu vou dizer aqui, porque eu estive na reunião com eles. Eu acompanhei Galdino agora, até quando eu fui para ir para o grupo dele, nós tivemos a primeira conversa com meus líderes, que são meus deputados, né? Lá em cima, meu grupo político, e a gente tomou a decisão junto, né? A gente toma a decisão junto. Até porque eu deixo bem claro aqui, e deixei bem claro em Salvador, que eu não apoio de forma alguma o grupo que está aí. Entendeu? Você está falando que está no poder, o grupo que está no poder. No poder. Então, assim, Galdino hoje tem a independência dele a nível de estado. O senador deixou bem claro. E eu vou até falar aqui para o povo de Casa Nova que nós estamos tendo uma oportunidade, vamos ter o ano que vem, de votar numa pessoa, num cidadão, Galdino Araújo, que tem dois senadores que virou na minha frente e na frente dele. Se você for o prefeito de Casa Nova, e assim o povo escolher você, você chegar lá, no primeiro mandato seu, nós vamos transformar aquela cidade. Seja com maternidade, porque Otto, você sabe que é da saúde. Sim. Inclusive, é um senador que obteve mais votos do que o governador. Otto Alencar. Otto Alencar, que tem uma força na Bahia grande. Se destacou muito na CPI da Covid lá. E o PT em si hoje também preocupado com o tamanho do PSD. Sim. Que quer também diminuir, querendo ou não, mesmo estando no mesmo grupo, mas ele não tem esse acordo de estar no PT, mesmo palanque. O PT tem uma hegemonia, mas né? É o esse, PT é assim, isso, é eles, mas assim, eles, nós, mas eles primeiro. Não existe essa hegemonia a nível de município. Eu digo isso porque a gente tem prefeito, o PCdoB, a federação, que é o PCdoB, PV e PT, tem prefeito em Remanso, Pilão Arcado, e... Não, tem prefeito em Remanso, que é do PCdoB, Marco Palmeira, e tem prefeito, o doutor Enilson, em Campo Alegre de Lourdes, que é do PCdoB. E a gente tem um candidato do PSB, e a Lides, o deputado Ângelo Almeida, deixou bem claro que lá vai ter candidatura a prefeito. O governador não se mete nisso. Não adianta ficar vendendo história, criando fake, porque não existe isso. Ele não a vai gente tem que tratar a política, Juninho, com seriedade e profissionalismo. Eu não faço política por vaidade, nem por amor, nem por paixão. Não adianta que eu não faça. Eu sou a razão, eu sou o povo, entendeu? E a gente sabe o que o povo está passando. Na verdade, o povo já demonstraram que não queria o gestor que estava. Se você for para a conta, pega uma calculadorazinha e faça aí bem rápido, que você vai entender. O sentimento a soma do povo, dos votos da oposição são maiores. Né? Infelizmente, a gente vê pessoas querendo colocar Galdino para baixo, né? E não sabe do trabalho que ele vem fazendo em Casa Nova. Vocês não fazem ideia das ações que ele tem ainda para vir para Casa Nova, para colocar agora em prática até fevereiro. Galdino está unido, sim, com o Grupo Viana, porque ele deu a palavra e ele honra a palavra dele. É um cara sério, que eu tenho uma admiração enorme. Pouco tempo que eu estou trabalhando e eu tiro o chapéu para ele só em ele ouvir. E assim, Juninho, a gente está no mesmo patamar, né? Praticamente somos seres humanos e tudo, mas você sabe que existem hierarquias, questão de poderes.
Galdino, querendo ou não, é um cara milionário. Uhum. A sociedade sabe. Não tem como você dizer, não, Galdino, eu quero isso. Que você... Não, não dá porque não quer e tal. Então, assim, Galdino, ele escuta. Ele é humilde. Ele senta com você aqui. Você diz, eu digo, Galdino, irmão, tem que seguir aqui. Ó, vamos lá na Vila Maçu. Ele, vamos agora. Então, assim, o cara está disposto a fazer algo por Casa Nova. Uhum. Ele tem isso nele. Ele quer deixar o legado dele. Ele não tem família viciada em poder público. Ele não tem família viciada em cargos políticos. Ele não tem. Ele está buscando, sim, lógico, chegar na frente do Anísio. Porque nossa meta é essa também aqui. Sim. É como eu disse a ele, a gente tem duas eleições. Uma agora é passar de Viana. Uhum. Para a gente ser o cabeça. Uhum. E se eles forem também, que eu acredito também que são de palavra, uhum, é ter a humildade e humildade de apoiar o Galdino se assim a gente passar dele. Uhum. O acordo foi feito e Galdino deixa bem claro. Todos os dias que a gente senta e conversa, né? Conversa não só no escritório, mas ele me liga, Fred, vem em casa, vamos aqui conversar, ver onde é que a gente está errando, onde é que vai avançar e tudo. Mas quem é aqui o político, Juninho, fora do poder, que está com pipa rodando de domingo a domingo, com uma máquina fazendo, ajudando as pessoas, limpando o caxi, cacimba, que você sabe que a seca está grande, a seca está acabando com tudo, com animais. Sim, tem sim. Pessoas, para você ter ideia, a gente faz as visitas no interior. Que eu também coordeno um programa Mais Água Boa da Fundação Luiz Eduardo Magalhães. Sou servidor do Estado, viu? Uhum. E assim, a gente vê a necessidade das pessoas, né? O povo tem pessoas que tomam banho uma vez por semana, pastor. Uhum. Porque não tem água, não tem condições. Se tomar o banho, fica sem beber, sem cozinhar. E as pessoas, às vezes, ficam aqui na zona de conforto, em grupo de WhatsApp, né? Brincando de fazer política e criando fake news, né? Que eu acho que é crime. E é crime, uhum, fake news, né? Uhum. Então, assim, a gente tem que começar a olhar a política realmente com bons olhos, né? Tem muita gente boa ainda na política. A política não tem marginal, não. Ô, Fred, Gustavo, aproveitar, me traz a outra garrafa de água aqui, porque a água dos meninos aqui já acabaram. Leva uma dessa aqui para encher e aí você traz a outra. É, ele falou de água e eu lembrei que eu vim aqui a garrafa deles. Ô, Fred, mas então você... Vocês garantem que esse pacto tá firmado mesmo? Tá firmado e vai haver união. Pode ficar. O povo de Casa Nova, o eleitor prazo, de Casa Nova. E quando é esse lapso temporal? Porque esse lapso temporal. Existiu uma reunião, Juninho, a gente fala mesmo. O que se passa, a gente tem que falar. Eu não estou aqui para. Assim, eu sou realista. Uhum. Eu não faço por paixão, como eu lhe disse. Uhum. Galdino sabe disso. Quando ele tá errado, você tá errado, amigo. Vamos corrigir aqui, né? Uhum. E a união vai haver, você pode ter certeza disso. Uhum. Eu confio em Galdino, confio no grupo que a gente está, né? Uhum. Tem o Elber, tem pessoas sérias, o Elber, tem a Deisiane, né? O Edivaldo Carvalho, que é um uhum. guerreiro também, tem lutado bastante aí na oposição, né? Uhum. Roberto da Chapada, os dois vereadores e Célio Bodão, né? A gente tem uma conjuntura, a gente tem um grupo, a gente tem um escritório trabalhando noite e dia para trazer algo para as pessoas. Uhum. A gente não está brincando de fazer política, a gente não vai só com proposta, a gente está entregando. Nós não estamos prometendo não, amigo. Uhum. A gente tem ações. Galdino está entregando caixa de 5 mil litros através do deputado dele, entendeu? Do grupo político, da força política dele, né? A gente está ajudando as pessoas, o próximo. A pessoa tem que entender isso. E qual é esse tempo? Qual é o tempo que vai... O tempo é o seguinte. Teve uma primeira conversa, uhum, né? Com o pessoal nessa... Preocupado também de desidratar, querendo ou não, a gente tem essa preocupação, o grupo tem isso, né? Porque as pessoas se estende demais isso aí. É, porque as pessoas ficam nessa expectativa aí, sem saber, devido à rede social também, que muito fake, muita coisa. É, Galdino vai sentar novamente com o Anísio, com o Adolfo, com o grupo político todo, né? Uhum. É o Bissab também disso. Em março, foi o que eles acertaram para sentar em março. Pra ver. Uhum. A gente está trabalhando também. E Galdino obteve crescimento, né? A gente também faz pesquisa. Em março é a cada 15 data, dias. Ou em março para definir em março a data. Senta para definir a data. Certo. Foi o que foi sentado e afirmado. Certo. Confirmado, não é isso, Elber? Como é que estão as pesquisas internas de vocês? É, a gente tem as pesquisas internas, né? Hoje a gente sabe quem está na frente, a gente sabe do crescimento de Galdino, que devido às ações dele mesmo, trabalho, a gente sabe também que a gente passa também por situações que nós, do nosso passado, que a gente sofre muito. Uhum. Mas assim, com as ações, você vai começando também a mostrar para a sociedade que você está preparado para conduzir a cidade e você tem um grupo político lá em cima que lhe dá o suporte para você realmente transformar essa cidade. Casa Nova é muito rica, gente. Tem que acabar esse negócio de você maquiar a cidade. Casa Nova não aguenta maquiagem.
É muito fácil, Juninho, você pegar um tijolinho e botar numa rua, e cadê o saneamento, amigo? As crianças vão como se o saneamento está lá, a doença chega, não tem prevenção, não tem nada. Então, assim, as pessoas têm que acabar esse negócio de, ah, tá pagando em dias. É obrigação, amigo. Você tem que pagar em dias. Eu já acho errado um gestor, quando ele... Quantos supermercados aqui tem, Juninho? Quantos empresários em Casa Nova tem? Que saíram da sua cidade, tem muita gente de fora, né? Que são Pernambuco. Eu tenho como casanovense porque ajudaram a desenvolver parte, gerar emprego, renda para a cidade, né? Quantos empresários tem em Casa Nova? Me mostre um que fornece para a prefeitura. A merenda escolar era para ser... Quem era para fornecer, amigo? Eu entendo. Fred, eu vou questionar vocês sobre visão de cidade. É por isso que eu vou lhe cortar, porque esse assunto eu quero entrar... Eu quero encerrar essa pauta aqui dos pré-candidatos, dos grupos, né? É, você deixou claro aí... Eu vou aí, só afirmar que Galdino é de palavra e vai honrar a palavra dele. Pronto, é ótimo aí que você deixou claro. Aí eu quero, claro, vocês não têm nenhuma procuração aqui em relação ao grupo da situação, mas eu quero ouvir vocês, mas eu quero ouvir Zé Luiz, o que é que está acontecendo aí, o que foi que aconteceu em relação ao grupo lá da situação. Nós teve um atrito do Vanderlin com a Lourdinha, você andou aprovando, você andou procurando ver, teve uma entrevista hoje com o Vanderlin, dá um alerta pra gente. Não. Vanderlin falou uma coisa aqui hoje que eu queria até vocês me respondessem e falar como é que vai ser isso. Porque, segundo o Vanderlin, parece que 11 vereadores estão apoiando o atual prefeito. Apenas são 5, né? O restante é oposição. 4. A minha pergunta é para os dois. O próprio Vanderlin disse que até os secretários, todos, estão com o atual prefeito. Então, a minha pergunta, João, é nesse sentido. Então, se há todo esse apoio, como é que hoje, segundo o Vanderlin, está ganho, né? Está unido o partido lá. Vocês entendem que esse grupo realmente está unificado? Ah, teve o atrito da Lourdinha com... Sim. Que a Lourdinha é uma pré-candidata. Ela é uma pré-candidata. A prefeita. A prefeita. É a prefeita. Agora, o Vanderlin diz o quê? Que a menina, a Lourdinha, ela não tem apoio de ninguém e não tem partido. Como é que fica essa situação? E antes de vocês responderem, diz o seguinte assim, quando você tem pouco, é ruim, mas quando você tem muito, também é ruim. Há um ditado assim, até numa música de Raul Seixas, eu gosto de citar aqui também, é complicado quando você tem muita estrela para pouca constelação. Então, muitos se destacam lá como pré-candidatos. Eu trouxe aqui vários secretários e vereadores que se colocaram como pré-candidatos, inclusive o presidente da Câmara. E já há comentários entre eles que parece que isso não está consolidado. Ultimamente veio aí aparentou a consolidação do Vilinei, mas parece que começou a haver uma inquietação. O que é que vocês entendem disso? Porque uma coisa nós temos que reconhecer. O Wilker e o Tum, eles conseguiram manter muita unidade. A unidade de grupo unido ali, isso é reconhecidamente, eles conseguiram fazer isso. Mas foi o que nós falamos também. Grupo, basta um começar a debandar para um lado, para outro debandar também. Desidrata. se não houver segurança. É por isso que eu estava falando aqui, até onde vocês também vão estender essa questão de quem é quem aí no final das contas. Porque para as pessoas, são dois candidatos que vão se tornar um, né? Que é o caso de vocês. Mas você já explicou essa parte aí, tudo bem. Mas qual é a visão de vocês em relação ao grupo da situação? O grupo da situação. Baixa um pouquinho. O grupo da situação. Bom. Está lá, o Vanderlin fez a colocação, vi até aquela colocação com a Lourdinha, que ela não tem partido. Foi, falou que ela também não tinha partido. Não tem partido. Foi. E aí, como é que ela vai ser candidata? Ele deixou bem claro aqui que ela não. E não tem apoio de ninguém. Não tem apoio de ninguém, né? E ele, Vanderlin, botou até umas colocações com ela. E aquelas colocações, eu lhe digo, é o seguinte. E até aproveitando essa mesma pergunta, o Cisco Costa aqui fez sobre a questão do 40.
Se tiver perguntas aí que esteja dentro da pauta, Costa, dessa pauta agora. Ele falou que a única opção do governo 40 é vir apoiar o Galdino para ser prefeito. Cício Costa fez esse comentário, né? E você acha o que disso? Eu acho o que disso? Não, a gente está num projeto político. Cício Costa falou aqui. Sim. O meu projeto político é Anísio Galdino, Galdino e Anísio. Inclusive a Joelma já veio para cá. Sim, mas eu sou oposição. Mas rejeitar apoio na política? Não, eu não rejeito apoio, então, mas... Aí o governo disse, não, Galdino, eu quero, vamos apoiar você. Resolvemos dar apoio. Aí vocês vão dizer, não quero não. Não, apoio é bem-vindo. Todo apoio é bem-vindo. Isso é um coletivo. Certo. Você tá entendendo? Ninguém ganha eleição só. Sim, sim. A gente tem que ser pé no chão. Mas o projeto político, isso aqui foi um comentário de um eleitor que tem que ser respeitado. Sim, eu estou falando exatamente porque você avocou o comentário. Se você avocou... Esse comentário se você trouxe, observado. Se você trouxe comentário, eu quero essa observação. Lógico, essa observação é... Todo apoio é bem-vindo. Ou seja, vocês já tiveram a primeira conversa? Nunca. Não? Nunca. Certo. Nunca teve conversa com... Então me explica aí por que você avocou o comentário. Foi Cícero? Foi Cício Costa. Já passou aqui. Eu nem vi aqui. Eu vi aqui. Tá aqui. Ele não colocou aí? Deixa ele concluir. Muito com apoio. Porque é o seguinte, a gestão aí, o pessoal quer mudança. Quer tirar. Você está falando do governo. Do governo. Porque, vamos supor, eles tiveram a oportunidade de 7 anos. 7 anos, Juninho. Você não pode culpar o Wilson Cota que saiu assim há 7 anos, saudoso Wilson Cota. A Dagmar, que saiu a 12. O Orlando, que saiu a 16. Coisa, O Neco Beato, que saiu a 20. O Zé da Totonha, que saiu a 20 e tantos anos. Os Viana, que saiu a 40 anos. Você tem que assumir a responsabilidade. Porque eu não homologuei o concurso público. O pessoal aqui está frisando direto. Que é importante. Já foi feito. Está esperando o quê? Porque o IDEB... Não melhorei o IDEB, que é um índice de desenvolvimento educacional que mede a qualidade do seu filho, do meu e do vizinho. E transforma o cidadão. Por que eu não melhorei o IDH, que é um índice de desenvolvimento humano? Se você for pegar a qualidade da saúde nossa, se precisa... Não nada contra os profissionais, eu acho que tem pessoas muito excelentes. Mas é o seguinte, não é admissível mais uma criança com sua esposa que está aqui, Julinho, esperar uma regulação, que é uma pena de morte. Esperar para ir para Serra Talhada, Petrolina, Juazeiro. Aí eu faço uma pergunta. Vocês aí que estão aí do podcast, vocês que estão aqui nesse vale tudo política, junto com o Fred, saúde espera. Eu tenho o melhor plano de saúde do mundo. Será que dá tempo de chegar em Petrolina e Juazeiro? Eu sou o melhor empresário. Será que dá tempo? Será que não está na hora? Eu não vou terminar a maternidade porque o Wilson Cota não terminou. Ficou 15 ambulâncias zero naquela época. 10 Hilux e 5 carro pequeno. Para onde foi? Aí mais uma vez é o assunto de saúde. Eu quero também entrar nesse ponto. Mas eu queria ouvir o Fred sobre essa questão do grupo aqui que nós falamos em relação. Eu queria perguntar sobre prefeito. Violência também. Sobre o questionamento do vereador que disse que o grupo tem 11 vereadores. Mas também e sobre a questão da escolha do prefeito. Né? Sim. O prefeito não se pronunciou ainda, mas se coloque no lugar dele. Eu tenho minha família todinha hoje que... Querendo ou não, não estou dizendo que todo mundo depende dele, mas querendo ou não, você está também incluído no sistema político. Sim, sim. E eles têm uma qualidade também que eu não tiro. Eu sou daquele que for bom a gente fala também. Né? Sim, sim. E eles são muito família também, em parte. Sim. Né? Você acha que o que eles construíram até hoje, eles vão pegar o cajado e passar para o Juninho, que não é sangue meu, não é obediente à minha pessoa. Você acha que ele vai passar para outra pessoa a não ser... Um da família? Não tem como. Eu sou muito amigo de Patrick, sou amigo de Lourdinha também, me considero amigo dela, né? Pessoa boa, tenho um respeito enorme, admiração também, pela trajetória dela também, né? Que é uma história bonita também, a gente não pode tirar mérito também. Vanderlin também, um cara de luta, não tenho nada contra nenhum dos ambos. Mas eu sempre deixei bem claro o seguinte, eu digo, amigo, não adianta você se iludir que a expectativa é de onde não se vai sair nada. O candidato a prefeito
o candidato do prefeito, não adianta que é de lá da família dele. Ou seja, não sei se é o que está aí, o Vilinei, mas pode ser outro, mas que seja da linha, do alinhamento dele, do sangue dele. Uhum. Isso é uma questão dele, não adianta ninguém pensar que vai mudar isso aí, entendeu, Juninho? Uhum. A questão de vereador, se você pegar o histórico político, todos os gestores atual fizeram a maioria e a oposição sempre ganhou a eleição. Uhum. Isso não interfere em nada. Não é uma garantia, não. Porque o vereador, ele é assistencialista. Né? O Elbo está precisando do remédio, o Elbo é Galdino. Mas o vereador do prefeito da gestão chega lá com medicamento. Então, assim, a pessoa pode votar cruzado, vota no Galdino, acontece. Mas vota no vereador da situação. Isso é normal, isso é... Agora, sim, eles têm que entender que a gente tem soldados. Nós temos hoje, na base de Galdino, 4 partidos. E nós, com fé em Deus, vamos montar os 4. A gente tem o PL, que é alinhado da direita e do segmento também evangélico. O pastor sabe disso, você é conhecedor disso, né? Que é o pessoal que votaram com Bolsonaro, com Jair Messias, né? Eu, meu partido, que é o Podemos, que é um partido nem de direita nem de esquerda, nós somos livres, independentes. A gente segue aqui. Vocês são centro? O que for, não, nem centro, a gente somos independente. E o que é ser independente? Para o povo, a gente segue a caminhada nossa, uhum, e a gente tem o poder da escolha sem vir lá de cima. Ô Fred, mas peraí, deixa eu... Aí assim, essa questão mas de... Mas eu quero que você me explique uma coisa só para entender, não se preocupe não. Voltando à questão aqui do grupo. Você disse aí que para o Wilker, ele não iria indicar uma pessoa que não seja da linhagem familiar. Familiar, do sangue. Do sangue, por certas garantias, vamos dizer assim. Mas isso também pode ser muito arriscado, porque às vezes as pessoas querem a mudança. E isso para quem está no grupo também não é ruim, porque qual é o aspecto? Foi o que eu falei, quando você tem muita estrela e pouca constelação, cada estrela quer brilhar. E às vezes essas estrelas querem brilhar na cadeira do prefeito e não ali Juninho, sendo vizinhos. E aí eu lhe digo... Olha, todo mundo quer construir sua história na política, não é verdade? Sim, sim. Vocês estão aqui hoje pré-candidatos a vereadores na realidade de hoje. Mas na realidade de um futuro próximo, com certeza vocês vão se ver num aspecto do executivo. A não ser que você seja uma pessoa apaixonada pelo legislativo, que tem pessoas que só se identificam ali e ali ficam. Mas no grupo de vocês mesmo, por exemplo, o Galdino está aí, uma eleição, se ganhar, ou a Anis, seja o que for, uma reeleição, mas um dia tem que sair, graças a Deus, porque nós vivemos numa democracia e a modificação, alternância de poder, a alternância, né, de poder é importante. Aí não, eu coloco eu, meu primo, meu tio, meu aderente e Fred, que está ali ao lado também, não ter essa oportunidade, grupo é importante. Nós já disse a todo mundo que passou aqui, por mais que o grupo seja importante, aquele que quer uma candidatura a prefeito, ele também se impõe. Na política, quem fica pelos cantinhos, não tem espaço. Você tem que ter lado, né? Não tem espaço. É verdade. Você tem que chegar e dizer, olha, beleza, nós estamos com o grupo, vamos ganhar, vamos lutar, mas aos poucos você vai dizendo, olha, eu tenho um pensamento, eu tenho ideia, e tem que ter a coragem de dizer, ó, esse candidato aí não é bom, esse candidato aí não é um candidato que vai levar a eleição, então não adianta ser parente. Mas isso pode acontecer, pode, no grupo pode, da situação. Eu não acredito que aconteça, da forma que você está falando. A Lurdinha já está tendo uns atritos. Eu aqui acredito muito o seguinte, a vaidade e a soberba, ela destrói qualquer ser humano. Sim. O que é que se passa na cabeça do grupo? Assim, no grupo deles? Sim. Na cabeça. Para ele, tudo que eles fizeram até hoje, em partes, né, que teve a eleição do secretário, que sim, perdeu, mas tudo que eles fizeram até hoje, a nível municipal, deu certo. Entendeu, Juninho? O turno cabeça... foi eleito deputado, mas de certa forma é uma vitória, secretário. Ele está bem lá e tudo, está bem, está com força política lá em cima. Quase foi eleito a deputado, então é mas, enfim, uma história de sucesso. Né? Ele não abre mão da questão do elo familiar. Isso aí não adianta. Então, eu digo aqui e eu duvido. Lá na frente vocês vão dizer, ó, o Fred tinha razão. Porque assim, eu conheço a vaidade. E eu conheço parte dos meninos. A gente, às vezes, quando a gente tem algum adversário na política... Você está dizendo que o Vilinei é vaidoso? Não, ele, Vilinei, não. Que eu não posso falar porque eu não conheço, nunca fiz política com ele, né? Uhum. Que eu votei já no gestor. Uhum. No passado, na primeira. Então, assim, a política ela é muito de compromisso.
Sim. Porque assim, às vezes você tem um compromisso, você não honrou, as pessoas ficam, você pulou, não é pular. Né, pastor? Não, não é porque eu acho que o acertado não sai caro pra ninguém, né? Não. Então assim, eu acho que você tem que, se você honra e você sai do grupo, aí você tá sendo o quê? Sua vaidade. Aí você tá sendo o quê? Errado. Realmente você tá sendo, pode ser chamado de mercenário, pode ter pulado e tudo. Sim, mas você faz um compromisso na política para uma visão aqui de 3 metros. Sim. Você não vai fazer um pacto ad eterno, até o túmulo, não. A grande questão na cabeça do gestor é o seguinte, na cabeça dele, todos os 11 vereadores que estão aí na base, quem elegeu foi ele, foi a máquina. Porque a máquina, ela vem com tudo. Ela vem com os kits, que é o classificadorzinho que a gente chama, que vem com material de construção, combustível. Então, assim, é um kit vereador. Tu não acha então, assim, que essa mesma máquina pode trabalhar agora no que vem? De não, pode trabalhar para fazer vereador, mas a questão, existe um sentimento muito forte popular, a gente sabe disso. Tem gente que está lá na folha recebendo e desce a madeira, amigo. E é obrigado, às vezes, a estar compactuando, compartilhando, dando like, como o Juninho pediu aí. Então, assim, isso é notório, acontece tudo. Ninguém vai sair do governo do Wilke antes, até março. Esqueça isso. Nós temos até o dia 15 de abril, 16, para fazer as filiações, para terminar as filiações. Eles também estão no pensamento de montar 4 partidos. Eu acho que não consegue. Porque ele deve dividir aí os 11 vereadores para tentar salvar 11, que geralmente não salva. Porque eu acredito que mude aí de 7 a 8. Se não souber conduzir bem para a questão partidária, para criar o rabo, como a gente fala, do partido. Que é o pessoal que fica abaixo para servir de escada, né? Que tem muito isso. Né? Mas como hoje está difícil também você ter um candidato comprometido, que vá mesmo para o campo pedir voto, quem faz eleição de prefeito é candidato a vereador. São saudades. Prefeito não tem condições de rodar a Casa Nova toda, a Casa Nova é muito extensa. Você não tem condições de visitar 40 mil casas, pessoas, não tem como. Quem faz a campanha de prefeito é vereador. Tem que ser mais valorizado, soldados, candidatos para candidato. Por isso que nós estamos também já nessa construção de partido, que é importante. O pastor fez parte, juntamente com a gente, sabe disso, né? A importância de você ter os soldados na rua. Porque quem vai visitar lá na casa do Juninho pode ser o Elber, candidato. Juninho aí, rapaz, eu estou prezando disso, amigo. Me ajude aí. Chama aí Galdino para vir aqui. Aí você vai e faz o compromisso e sai o voto, entendeu? E você tem que ter estrutura. Não adianta, porque para você guerrear contra a máquina, você tem que ter as armas também. Está no mesmo tamanho. Você tem que ir para cima, porque você tem que pensar na frente deles. Os meninos, eles batem no peito que tem a cidade, né? Eu ainda acredito que eu sou muito da democracia e eu acredito muito que existe ainda, entendeu? Querendo ou não, a independência dos poderes. Eu acredito nisso, né? Eu acredito. Até porque a gente vê pessoas sérias no nosso município conduzindo, né? A questão do juiz, do Ministério Público, entendeu? Do TJ, eu acho que não tem... O próprio comando da Polícia Militar também, quem vem fazendo trabalho, mesmo com essa questão da violência na sociedade, que é uma questão que generalizou hoje, né? Não só na Bahia, mas no nível do Brasil. E assim, eu acredito muito na soberania e na independência dos poderes. A gente vê também, porque prefeito não faz nada sozinho, amigo. Beleza. Eu digo sempre, sem um legislativo ele não consegue executar. Sim. É, eu quero. A gente vai entrar nas pautas agora, saúde, segurança, desenvolvimento, mas quero saber se o Elber quer acrescentar alguma coisa sobre a questão do grupo político, para a gente encerrar esse assunto aqui, se você tem alguma coisa para adicionar. Rapaz, o grupo político que a gente tem é essa base. A base política. Quem está no projeto para a gente somar tem um coletivo. Agora, todo apoio é bem-vindo. A gente não dispensa apoio. Agora não adianta a gente ter o nosso projeto político. Está aqui com a base e chegou o pessoal ontem que está com 7 anos pegar a coleira da base. Não. Tem que ter o coletivo, vai lá para o fundo, vai lá para o final da fila. Vem para o sofrimento nem... Lá em Salvador, eles iam para o fundão do ônibus. Não é essa não, tá entendendo? Era arruçado. Política é coletivo, agora a gente tem que saber na hora que tem a picanha, comer junto a picanha junto. Na hora que vir o feijão, saber comer o feijão junto também. Aqui tem eu vi
uma história do saudoso Neco Beato e saudoso Wilson Cota. Eu dentro do carro com o Wilson Cota, o vereador e o prefeito, e o saudoso Neco Beato no velório do seu Zé Ernesto. Saudoso Ernesto, que bota ele no bom lugar. Aquela equipe ali, ó, foi a mesma que me acabou. Vai acabar com você também, Wilson Cota. Então aquilo dali me deixou observando muito e falei para eles. Eu digo, na parte técnica e jurídica, independente de ser seu amigo, tem que ser o cara profissional, técnico. Para a saúde e a educação funcionar, tem que ser técnico. Amigo se ajuda da forma que pode ajudar. Nossa política está na hora, o povo tem um momento ímpar de fazer uma transformação. Por que é que nossa cidade hoje não anda? IDEB ruim, IDH não se fala, segurança pública. Eu tenho a maioria de vereadores. Eu tenho, sou da base do governo do estado, do governo federal. Deputado foi o irmão. Hoje é secretário de agricultura. E por que nossa cidade hoje, com o potencial que tem, o maior produtor de caprinos e ovinos do Brasil, a gente não tem um abatedouro. E o abatedouro que estão construindo não vai matar a carne bovina. E é privado. A gente tem a única vinícola do estado da Bahia, que é a Terra Nova. Fora fruticultura, piscicultura, apicultura, riquíssimo nosso município e acontecendo o que está acontecendo. Com toda a base política, eu costumo dizer, para ser político tem que gostar de gente, tem que estar no meio do povo. O político deve ter que estar, a Constituição ela é clara e o regimento da casa também, é 24 horas com o povo. É isso que tem que ser o político. Nossa cidade está na hora de fazer uma transformação desse coletivo, chamar as entidades, igrejas, evangélicas, católicas, associações, todos os órgãos competentes da nossa cidade, Juninho, para discutir a nossa cidade. A gente chega ali hoje na feira, Juninho, a gente parece a cidade da Índia. A gente não sabe o que é um pedestre. Na calçada, você na rua. Cadê o plano piloto da nossa cidade? Como é que a gente vai mudar essas mudanças? Por um interesse político e só ganha dinheiro, a política se tiver o dinheiro. O cara pega 10 mil aqui hoje, amanhã precisa de uma cirurgia de 50. O 10 mil foi embora. O cara diz, eu lhe paguei. E aí? Quantas pessoas não morreram nessas filas de hospitais? Dinheiro é um cumprimento, mas não é tudo. Eu costumo dizer, a gente tem que ter Deus, saúde e a mente boa. Se a gente não tiver Deus, saúde e a mente boa, o dinheiro não vale nada. A gente precisa de pessoas que pensem, que trabalhem junto com o povo, no coletivo, junto com as entidades para discutir o assunto Casa Nova. Entender numa prefeitura, receber o que pode fazer, não posso. Não é obrigado você chegar com a comissão e ter tudo. A gente sabe que precisa das parcerias. Governo do estado, governo federal, deputados que pegam o voto aqui, Câmara de Vereadores para aprovar o projeto. É assim que funciona. Enquanto a gente não discutir esse assunto e o cara botar na pauta e na prática para acontecer, a nossa cidade vai ficar lá para trás. Ganhando recorde de violência, recorde na educação, o IDEB ruim, o IDH ruim, e isso para acontecer tem que ter pessoas que tenham seriedade na administração. Beleza, beleza. Pessoal, nós estamos com 1h34 de podcast e aí a gente vai agora tocar algumas pautas mais atuais. Pedir a Zé Luiz aí novamente aí falar nossos patrocinadores, Zé, por favor. E pedir a você que faça a sua inscrição aqui no nosso canal, compartilhe o nosso link e dê o seu like. Astafran, Associação de Transportes Rodoviários Alternativo do Vale do São Francisco. Um abraço para o Marcondes. Telefone 3536-2455. E a Garrafada da Galega, Chás, Óleos e Misturas.
pátio da Feira Livre. Você tem que tomar uma garrafada, né? Para melhorar meio da gripe aí. Tô arrebentando. Ainda tô falando aqui um pouco com ele. Tem que entrar na garrafada. Tá baixa, baixa, baixa mesmo. Telefone 99-1265-426. Procure lá a garrafada da Galiga. Beleza, gente. Mas reforçar aí, pedindo a vocês compartilhem o nosso link e dar o like também. Olha, a audiência de vocês está altíssima, viu? Falar aqui para vocês. Ah, meu amigo, está batendo recorde aqui. Altíssima. Esse é um formato que nós vamos adotar, já falei aqui, nossos telespectadores, a necessidade. Eu vou trazer duas pessoas para o debate, mas temos aqui várias pessoas aqui participando, o Gilson, a Abidiel Nogueira, o Cícero aí, que você avocou o questionamento do Cícero aí, depois você avocou e ao mesmo tempo você ficou na saia justa. E a Camille Cauane também está por aqui. Meu pai é topado, está falando de quem? É minha filha. Ah, sua filha? Ah, beleza, um abraço aí para ela. Ah, o Joseph Alves, tem pessoal falando aqui de concurso público, homologação. Não sei se tem alguma observação aí, José. O pessoal quer saber o que é que vai acontecer com o concurso público. E vocês aí, o que é que vocês falam nessa questão do concurso público? O que é que vocês trazem aí? E aí, pronto, já vamos para a primeira pergunta. Qual a visão de vocês sobre a questão da governança de um município, essa relação dos servidores públicos? Qual a visão de vocês sobre esses aspectos? Aí eu vou pedir que vocês respondam sempre no tempo que nós estamos falando para a gente poder passar outros temas. Ser mais objetivo. Muita coisa aqui. Falar. É o que é servidor público, né? Então ele conhece na prática. O concurso público, a homologação, tem que se fazer o mais rápido possível, não tem nem o que se discutir. Só compete aí quem? O gestor dizer, vou homologar e fazer. Porque o pessoal está cobrando, aqui não sou eu, não é politicagem. A gente está aqui, ao vivo. É. E se dependesse de mim, hoje eu não sou vereador, sou ex-vereador. Isso, os vereadores podem fazer uma audiência pública, convocando, e discutir esse assunto. E já foi um concurso público feito, tá pedindo a homologação aqui que eles pedem do concurso público. E falar do funcionário público, rapaz, eu sou um apaixonado pelo funcionário público. A gente tem um estatuto, Juninho, de 1978, feito à mão. É a mão mesmo, eu já vi. Deixa eu dar um exemplo. E um dia desse não estava nem digitado, viu? Não sei se já digitaram. Eu fui um dos primeiros vereadores, junto com o vereador da oposição, situação, que a gente, quando aprova um projeto, todo mundo aprova. E ninguém é contra uma questão dessa. Vamos supor, um engenheiro agrônomo, Juninho, você sabe quanto é que ganhava um engenheiro agrônomo, um engenheiro civil? Um salário mínimo. Quando eu coloquei a indicação, porque a Constituição não permite você criar despesa e nem tirar tributos do município, a Constituição Federal, tem que vir do Executivo, nós aprovamos lá. O menor reajuste foi 18% e o maior foi 300%. Mas a minha briga era aprovar o plano de carga e carreira de salário do funcionário. Já pensou, você faz um concurso público e você passa com dois salários mínimos e ele vai defasando. É muito ruim, porque você está desvalorizando o profissional. Você vê aqui, eu acho que a única cidade que não tem um plano de carga e carreira de salário dessas categorias, 27 categorias e 211 funcionários, hoje, se tiver 180, o impacto que dá é insignificante, muito pequeno para o município, na economia do município. Eu acho que só é Casa Nova, que não tem um plano de carga, carreira e salário. Remanso tem, Sobradinho tem, Petrolina tem, Juazeiro tem, Pilão Arcado tem, Campo Alegre tem. Eu acho que só é Casa Nova que não tem. E o que é que está acontecendo? Eu briguei, consegui os estatutos, um reajuste muito significativo na época. Briguei pelo estatuto, mas aí não consegui, não tive êxito, porque não depende só de mim. O vereador, ele pede, ele bota a indicação, mas os projetos têm que vir do executivo, de lá para cá, para a gente, nós, aprovar. E não depende só de mim. Tem projeto, Juninho, para você ter uma ideia, no mês de 15, uma cassação do prefeito. Você precisa de 10 vereadores. E ainda ele tem o direito de defesa. Primeira, segunda e terceira instância. Então é uma coisa complexa. Não depende. Você tem que saber o vereador. Ah, o terreno do Banco do Brasil pegando o mesmo gancho aqui. Eu fui um dos vereadores que não aprovei a venda daquele terreno. Por quê? Porque eu acho que o terreno naquela época,
terreno vendido por uma mulher pelo 1,5 milhão, parcelado. Já perdeu, se eu não me engano, em uma ou duas instâncias. O terreno, eu acho, já é do município. Que vale mais de 5 milhões de reais. Uma mulher que não era nem daqui. Poderia ser um empresário daqui. Que 1,5 milhão, parcelado. Está lá. Eu tenho essa consciência minha. E eu durmo com um travesseiro aqui, ó. E acordo tranquilo. Porque eu vou lhe dizer... Representante, Juninho, qualquer um de Casa Nova, de qualquer lugar, que não tem herança, que não tem patrimônio, que acertou numa cebola, comércio e etc., e constrói patrimônio milionário, é muito difícil ele não estar desviando dinheiro do povo. Porque o vereador, ele ganha 480 mil durante os 4 anos. Desconta 27,5% de imposto de renda, 14% de INSS, fica aí praticamente 280 e poucos mil, e as despesas. Então está na hora da nossa cidade acordar para cuidar do nosso povo. Fred, e você, qual a sua visão em relação à questão do servidor público municipal? O que é que você entende que tem que ser modificado? O que é que você entende que poderia ser... Não só modificado, criado, por exemplo, nós temos todos os servidores públicos que o município necessita, os cargos estão corretos, aí teve o Eber falou da questão do plano de cargo e salário. Se você quiser falar alguma coisa também do concurso público. Assim, Juninho, eu, como já fui também, já participei, trabalhei na PLB Sindicato e também acompanho de perto o trabalho do amigo Bispo, né, à frente do sindicato, que faz também um belíssimo trabalho, juntamente com o Cléber Ronei, o professor Reginaldo, Rogério, que é até meu primo, e assim, a gente vê que está defasado também, né? Precisa haver um plano de cargo e salário, né? Precisa ter mais corpo jurídico para entrar na briga também, para justamente cobrar do gestor, né? Eu acho que a Câmara também aprovou, né, o reajuste aí, depois de muita briga, teve muito debate, embate, né? Sem necessidade, que eu acho que o servidor, ele tem um direito, né? Ele estudou, ele fez o concurso, né? Ele é concursado. E você tem que valorizar também quem estuda. Eu não acho justo, às vezes, Juninho, uma enfermeira ou um técnico de enfermagem ou o pessoal da limpeza do hospital que está querendo ou não, tem direito à periculosidade, que ele está ali no dia a dia também, e ele passa por situações delicadas e difíceis. Né? E às vezes a gente não vê um plano de cargo e salário no município. Né? Eu passei 11 meses na frente do SAAI, e eu vi de perto que o Sarai tem um plano de cargo e salário, e eles são muito organizados. E assim, o sindicato dele bate de frente mesmo. Né? Você vê que tem funcionário do Sarai que ganhava igual o diretor. Porque assim, porque todo ano... Porque tem um cargo, ele é antigo, né? É, e vai antigo, todo ano ser obrigado a dar o reajuste. E pegando esse gancho, tá ligado? Tá. Tá. É um momento ímpar a gente falar isso aqui. E nós aprovamos esse projeto... do carro, do plano de carro carreira, falar do SAAI. Os governos estaduais, principalmente os governos estaduais e alguns municípios, têm feito muito reda, muito reda. Há um movimento político hoje de que poucos concursos para os chamados, aqueles que têm estabilidade. Não que o reda não tenha, tem. Mas ele tem um prazo de trabalho há 2 anos. Forma de maquiar, né? Maquiar para você. E alguns defensores entendem que, por exemplo, Estados Unidos, por exemplo, não tem essa figura do concurso público exatamente. Sim. Você contrata e demite com muita facilidade. Até policiais lá, você contrata e demite com muita facilidade. Mas assim, há uma seriedade muito grande lá por parte dos políticos em relação ao servidor público. Não é por qualquer coisa que se demite um policial. Os servidores também têm que ter o comprometimento. Então lá eles têm uma coisa de Estado muito consolidada, né? Claro, aqui nós sabemos que não é. Aqui não, para se perseguir um funcionário público hoje, não acaba no troca de camisa. A segurança é porque a justiça está aí, geralmente você consegue mandado de segurança e muitos gestores não ficam pegando ali, tocando mão em alguns servidores. Mas... há um movimento na classe política e de alguns governadores e até prefeitos que entende que o REDA
a uma qualidade melhor, você está sempre trocando o servidor público, ele não se acomoda, ele tem que estar sempre estudando, ele tem que estar se renovando. Qual é a visão de vocês em relação a isso? Toda a questão do que? Do REDA. Que é aquele serviço administrativo. O REDA é cada 2 anos, mas você pode renovar também. Você pode, sim, você renova, vamos lá, para mais 2, 4, o cara está fora. Justamente eu não vejo. Se você precisar de novo, você contrata novo. Aí a questão política também, né? Eu acho que o mais correto é o concurso público. Do ponto de vista meu. Mas o REDA, se foi uma questão com transparência, que realmente se mostrar transparência. Juninho, o que tem transparência, eu sou a favor. Do ponto de vista que eu vejo que vai enriquecer aquele ambiente, para mim, eu tiro o chapéu. Eu sei. Agora, quando não tem transparência nas coisas, aí complica. Olha, eu sou um cara aqui que faço um debate assunto Casa Nova, eu vou parabenizar até a gestão. Ele deu um reajuste agora de 20% para várias categorias. Importante nessa época que a gente tem que parabenizar o que é correto. Estou aqui só para criticar, jogar pedra, não. Eu estou aqui para as coisas, com fé em Deus, aconteçam. Porque a gente precisa desse coletivo. Política na época da política. Quem não correspondeu, Juninho, na política, a demanda é do povo. O povo bota e o povo tira. Ninguém é dono de mandato. É isso que eu quero, a boa política. Com transparência. Eu acho que, junto com qualquer gestor que entrar num debate com as entidades, era para assinar um TAC. Junto com o Ministério Público, junto com aquele cara que prometeu para ser candidato, que vai fazer o estatuto, vai botar o estatuto na pauta para ser votado. Porque quando entra, quando estão fora, são bonitos. Mas quando entra lá dentro, diz que não tem receita, que não tem isso. Aí eu faço uma conta, eu peguei agora nessa gestão, cara, foi até o vereador Célio Bodão, e se gastaram 23 milhões de reais de combustível. E eu não tenho 1 milhão por mês para gastar no centro cirúrgico para botar para funcionar, que dá 12 milhões por ano, e salva vidas. É uma coisa que a gente tem que se... Ah, não tem dinheiro para sustentar. Será que não tem? Ou falta boa vontade? Ou priorizar o que é prioridade? Zé Luiz, tem uma pergunta sobre segurança pública? Não, tem, sim. Cara, olha... Seu microfone. É, até esqueci. Gente, olha, o estado da Bahia, pelo que você colocou muito bem, o segundo estado do Brasil em questão de violência, tá? Como é que vocês analisam essa situação de um estado nesse patamar de tanta violência, e principalmente a questão da violência contra a mulher, violência doméstica. Inclusive, o doutor Erasmo, a gente teve um debate, foi um podcast, né, doutor Erasmo? E ele trouxe dados, assim, absurdos da questão da violência contra a mulher. E em Casa Nova, o índice é alarmante, tá? Feminicídio em Casa Nova, a questão da violência. Hoje mesmo, o doutor Arnóbio, estive lá na delegacia hoje, me falando que essa madrugada, 2 companheiros foram presos, né? agredindo as mulheres, estão lá presos hoje, foram presos. Então, a cada dia a gente tem percebido aqui em Casa Nova essa crescente onda de violência doméstica. Eu quero perguntar a você, Elbio, como é que tu vê isso aí? O que é, qual é a tua visão? O que é que está faltando? Falta de políticas públicas. Falta de priorizar o que é prioridade. Vou dar um exemplo aqui. A audiência pública que eu estava lá com o Ministério Público, na Câmara de Vereadores, doutor Arnóbio, que eu tenho um grande respeito, faz um trabalho até... O que ele pode fazer, ele faz. Mas não tem uma viatura. É, verdade. Você vê hoje, vamos supor, as crianças vulneráveis, fora de horário, nas ruas, de 13, 14 anos. Se você pegar o histórico que você anda, as crianças. O que é que a gente pode fazer isso? Santana tem um índice altíssimo de crianças vulneráveis, estrupadas, com várias situações. Por quê? O pai sai para trabalhar, criança fica vulnerável.
tinha que fazer uma creche em tempo integral. E meu Júlio Loss fez em Petrolina, quando era prefeito de Petrolina. Quando os pais saíssem para ir trabalhar, eles ficavam naquela creche até os pais chegarem do trabalho. Você chega aqui aqui na nossa cidade, investir mais na cultura. Dá oportunidade a esse jovem que está aí, um músico, esse palanque da festa do interior aí. Por que não abre uma abertura para esses músicos da nossa cidade? Os tempos vagos, para eles se ocupar, ter a oportunidade de mostrar o seu talento. Os campeonatos de bairro, e nem que antigamente, eu vi aqui um menino, Vila Nova, Operário, Pirajá, do seu Gessino, Fluminense, do seu Chiquinho. E os campeonatos, a seleção de Casa Nova participava do intermunicipal, nas outras cidades, para de repente sair um talento do nosso município e jogar e ser um profissional. É assim que você salva as vidas, dando oportunidade do pequeno ser grande. E para isso acontecer, tem que gostar de gente. Tem que fazer o que é certo. O que é correto, vamos aplaudir. Mas o que é errado, vamos supor, outra coisa errada daqui do município. O 190, você liga, vai bater em outra cidade. Daqui que as autoridades chegam naquele local, não é mais aqui no batalhão, o sistema do 190. Tem que ir para uma central, para de lá da central, mandar para aqui. Ou se discute esse assunto e vê o que é prioridade, eu lhe digo isso, Juninho, porque eu amo minha cidade. Sou filho dessa cidade. Eu quero amanhã que eu chegar ali, meu pai, eu tenho um filho de 7 anos, meu pai contribuiu com o piso salarial internível do professor, que é de lá que sai o profissional de mão cheia. Sou que no imperador do Japão, minha curva é educador. É com a educação que a gente vai transformar o cidadão. Se não tiver isso, e vocês dizer a vaidade, ah, o cara que é vereador tá me ligando aqui, rapaz, vou desligar o celular que tu tá me pedindo. Não, pô, que é isso? Audiências públicas para discutir o assunto com a sociedade. Por que a violência chegou a esse patamar? Para você saber o que é que está acontecendo no bairro, Vila Maçu, Vila Malvão, Vila Papelão. O que é que essa violência aumentou tanto naquele bairro? O que é que a gente pode discutir para melhorar isso? Conselho de segurança funcionar? É isso o recado que eu digo. Fred, você. A questão da segurança pública é uma questão muito generalizada, né? Na verdade, a gente vê a inoperância e a falta de estrutura para os próprios policiais, né? Porque assim, a gente tem sim uma polícia capacitada, a polícia do estado da Bahia hoje é uma das mais inteligentes do Brasil. A inteligência da polícia militar, vocês precisam conhecer de perto e entender, que é uma das polícias mais eficientes da Bahia, do Brasil. A gente sabe assim, a questão da droga, né? Que tomou de conta não só da zona urbana, mas a zona rural hoje está uma coisa de horror. Verdade. Eu estava esses dias, fui participar da FEPESBA, de uma Assembleia Geral com o deputado, com todo mundo, a gente falando justamente sobre essa questão da droga ter tomado de conta da nossa cidade e tudo. Né? A nossa juventude hoje ela não tem em que se apegar, na verdade. Né? Quem sofre são os pais, na verdade, quem sofre mais, né? Então, assim, a gente tem que trazer realmente políticas públicas que envolvam o jovem. O jovem precisa ter esporte na escola. A gente vê hoje em dia, você não tem mais jogos escolares, rapaz. A gente contava os dias para chegar a setembro, para passar a semana nos jogos escolares. Eu acho que o esporte ajuda a tirar a nossa cultura. Nós agora estamos, o deputado destinou agora 1,5 milhão de emenda dentro do Senai para curso profissionalizante, né? Porque como a gente é do segmento da pesca, e geralmente a gente tem aí uns motores rabeta e barcos para doação, né, na região do Vale de São Francisco. A gente também vai precisar de um mecânico para cuidar desse motor também. Então a gente vai também estar destinando cursos também para ajudar, né? É uma forma de ajudar também a cidade, os jovens, preparar nossos jovens para o mercado de trabalho. Eu acho que todo ser humano tem que ter uma profissão, seja ela qual for, mas tem que ter uma profissão. A gente sabe que a nossa mão de obra em si também ainda é um pouco carente, né? E eu acho que a questão mais é essa, né? É prevenção. A gente tem que trabalhar na prevenção, né? Eu não posso só atacar ou julgar quem está gerindo, o delegado, o comandante, porque assim, eles fazem o trabalho dele dentro da medida e da estrutura que eles têm, né? Você vê a dificuldade de um polícia civil com a extensão que tem em Casa Nova. Eu acho que Casa Nova tem que ter mais postos policiais, seja nos distritos,
uma maior intensidade de efetivo de policiais, que aqui não dá conta. Na verdade, não dá conta a quantidade. E, querendo ou não, agora, até que o governador Geraldo não estou aqui querendo puxar sardinha, mas ele está investindo mais agora também na Polícia Civil. Quem sabe, pouco tempo, até com delegacias para mulheres, até porque hoje quem comanda a Polícia Civil do Estado da Bahia é uma mulher. Então, assim, a gente vê também que ele está preocupado com isso e está focado também na questão de investir também na segurança pública. Ô Fred, vocês tocaram no ponto aí crucial em relação à segurança pública. Quando se fala de segurança pública, não estamos se referindo aqui nem delegado, nem comandante de polícia, porque eles são empregados. Sim. E eles vão fazer aquilo, eles vão trabalhar com aquilo que lhe é fornecido, não é? Então, eu acho que ainda recai, sim, totalmente a responsabilidade sobre os políticos. Não tem outra. Sim. Não tem outra. Claro, é um conjunto. Segurança pública não é só polícia. Polícia, o direito penal, é a última rátio. Sim. Você tem outros elementos sociais que vocês citaram aí que evita questões de violência, né? Ela depende de outros poderes. Sim, também. Sim, mas nós devemos entender o seguinte: mais de 90% dos homicídios não são solucionados. Mais de 90%. E você nem precisa ir para um aspecto nacional. Olha os últimos homicídios que teve em Casa Nova, e se nós formos recapitular, acho que um ou dois foram solucionados, os outros nenhum. Né? E não vou nem tomar se referindo aos recentes, do Igor, do menino que estava lá no bar dele e foi assassinado. Os crimes passionais, você geralmente sabe quem é o autor, mas se fugir não pega. Então tem vários aspectos. Mas lembra, por exemplo, do homicídio de Walter Rui? Até hoje, nunca solucionaram. A polícia é incompetente em todos os aspectos. E quando eu estou falando político, não estou falando do ser humano, da polícia, estou falando do ser humano que está ali, não. Estou falando da polícia institucional mesmo. Ela não funciona. As polícias civis não funcionam. Talvez a gente tenha uma pequena exceção, o Distrito Federal e a Polícia Civil de São Paulo, que tem uma estrutura melhor, mas isso é culpa dos políticos. A Polícia Civil é uma polícia judiciária. E nós temos observado que entra o governo, sai o governo, de direita e de esquerda, e eles não têm interesse numa Polícia Civil que funcione. Talvez porque é competência também da Polícia Civil investigar os crimes de corrupção. Sim. Talvez eles tenham medo do efeito que ocorreu na Polícia Federal, que agora eles não conseguem mais recuar. Não é porque neguinho queria que a coisa ficasse bonita lá, não. É porque ganhou uma dimensão e virou eita merda que nós fizemos, foi equipar a Polícia Federal. Mas, claro, a nível federal fica mais complicado você intervir. Então, meu questionamento é o seguinte. Por exemplo, eu conheço um pouco o assunto em relação à segurança pública. Fui fundador do Conselho Municipal de Segurança Pública, estudei isso. Passei 4 anos no Conselho Municipal e tive conversa com secretários, o pessoal do Ministério da Justiça estiveram aqui. E o nosso conselho, na época, recebeu foi prêmios nacional pelo desenvolvimento que teve. Olha uma coisa curiosa. Se você for na companhia de polícia, você vai encontrar lá, no mínimo, uns 10 a 12 oficiais. No mínimo, sim. No mínimo. Cada oficial desse tem um sargento ou um soldado que está ali ao seu serviço para fazer serviço totalmente burocrático. Nada conta. Se aquilo tem alguma utilidade, tudo bem. Mas um município do tamanho de Casa Nova tem um delegado. Humanamente, um ser humano desse vai fazer o quê? Primeiro que é para ter uma delegacia, só delegacia da mulher, como vocês falaram aí. Só uma ali. Fora isso, no mínimo as 3 delegadas, porque são 24 horas. Isso. Que o serviço tem que funcionar. O quem efetua a prisão é o delegado de polícia. A polícia militar conduz o indivíduo à delegacia e a avaliação é feita pelo delegado. Ou seja, o flagrante tem que ser lavrado ali. Sob pena de até se conseguir um habeas corpus, se não foi recebido por uma autoridade policial e outros aspectos. Agentes nem vou falar que não tem. E isso vem de governo a governo. E aí eu pergunto, a conversa que vocês têm com seus deputados, com seus senadores, com o próprio governador, por que é que essa ideologia, por que é que não se investe na polícia judiciária? A polícia militar, ao menos, recebe aí umas viaturas, porque a polícia militar tem que rodar mesmo, é a função dela prevenir, e a prevenção é a presença física, é por isso que tem farda, tem giroflex, tem quanto mais policiais circulando, entende-se que você inibe a presença, né, evita que algum crime se ocorra. Mas quando o crime ocorre, ele tem que ser solucionado. As polícias civis não existem, ela não tem estrutura, ela não tem capacidade técnica. Lhe falta tudo.
E isso não é só desse governo. O governo PT tem culpa? Tem, porque já está aí há mais de 12 anos. Mas antes, lá atrás também, era do mesmo jeito, não mudou nada. Quem faz concurso público para a polícia, entre os concurseiros, o pessoal do Sul, quando dizia assim, olha, tem concurso público para a Polícia Civil da Bahia, que é o pessoal do Sul que às vezes vão se inscrever para delegada, aquela coisa toda. Aí dizia assim, olha, mas lembre-se, viu? Vocês vão trabalhar na delegacia, que é uma casa alugada pela prefeitura. Não tem computador, não tem... É trágico, é até desumano com o ser humano que está ali exigir que o cara faça alguma coisa. Então, não é o ser humano, é a estrutura que não funciona. Então, vocês fazem parte da política, vocês fazem parte dos deputados. Quando é que vai haver mesmo a vocação para dizer, não, nós precisamos estruturar as polícias civis, porque elas não existem, elas só existem no papel. Vocês já tiveram esse debate, já conversaram com eles, porque não é só mandar a viatura. Viatura é o básico do básico. É a mesma coisa de você abrir uma torneira e não ter água. A viatura tem que ter, o cara vai a pé, por acaso. E aí eu vejo, às vezes, data vênia, com todo respeito, uma festa terrível, soltando fogos pirotécnicos e tudo mais, um vereador, porque trouxe uma viatura para Casa Nova. Porra! Nem viatura quer trazer. Era melhor um drone, né, gente? Pô, tem que ir além, velho. Não dá, não é só viatura. Cadê a inteligência policial? Cadê a polícia científica que não tem? Olha o absurdo, gente. Olha o absurdo. A pessoa morre, ou assassinada, ou um choque, não sei o quê. O ML leva 6 a 7 horas para vir buscar o corpo. Não é menos do que isso. Que só tem Juazeiro, né? Não, exato. E quando vem buscar, vem entregar no outro dia. Às vezes, nós temos uma cultura de velar os corpos, né, dos nossos entes queridos. Às vezes, a família só consegue ficar uma hora ou duas porque tem que enterrar. É verdade. Da demora do serviço público prestado. Então, eu estou falando aqui não como entrevistador, mas como um cidadão. Sim. Porque vocês são porta-vozes, vocês estão falando com seus deputados. Está na hora de fazer algo para que a Polícia Civil funcione, a Polícia Científica funcione, porque sem inteligência, meu amigo... O Márcio Tomás Baixo, quando assume a Polícia Federal, lá no governo, lá atrás, ele disse menos tiro e mais inteligência. É óbvio, polícia é inteligência. Al Capone foi preso por um perito da polícia que era um contador. Ele foi preso por sonegar imposto de renda, cara. O cara era bebida era proibido, as distalarias, ele não era tráfico, a droga era a bebida. E o cara matava mesmo de gente, porque quando você começa a disputar algo que dá muito lucro, que é o caso das drogas, naquela época, em 1929, eram as bebidas nos Estados Unidos, você começa a matar um outro e a violência generaliza. A polícia não pegava, o cara era corrompia a polícia, aquela coisa toda, mandaram os agentes federais, quem prendeu o cara foi um contador. Isso quer dizer o quê? Inteligência. Inteligência policial. Então, é preciso chamar os deputados. Ano que vem, eu sei que os deputados vão vir aqui com vocês, eu vou questionar isso, mas eu acho que vocês precisam puxar essa bandeira. Isso, olha, não é só mandar viatura e nem fazer prédio de delegacia com container, passar a tinta, botar um delegado lá numa cidade com 80 mil habitantes, que é o caso de Casa Nova. Dois agentes de plantão. Dois agentes de plantão e digo, cara, agora soluciona os crimes do mundo. Não vai solucionar nada, é o que está acontecendo. Verdade. É um assunto que eu vou levar também, eu vou, até porque terminando aqui eu estou de saída para Salvador. Que o PT já tem o quê? 16 anos, agora 17 anos. É, mas não é só PT não, porque o PT não consertou, já vem da época desde Paulo Souto, ACM, é a mesma coisa, cara. É a mesma coisa. Não é uma questão que nós não estamos falando partidária, é uma questão que está... Não, isso é uma questão de Estado. De Estado, de realmente ter pessoas comprometidas, políticos. Você quer falar, Erasmo? Deixa, Erasmo, vem aqui, você quer falar no microfone? Erasmo, claro. Quer falar aqui sobre esse assunto? Não é problema não, pode encostar aí, Erasmo. Pode ligar. Uma das vantagens de podcast não ter formalidade. Fala aí sobre esse tema, doutor Erasmo. Você trouxe um dado histórico. Al Capone foi preso por um contador. Os crimes de colarinho branco no nosso país só são pegos... Se houver inteligência. Exato. Se serve para os crimes de colarinho branco, serve para todos os outros as modalidades de crime. Sim. Vamos imaginar aqui. Só se resolve problemas de crime quando envolve pessoas com poder aquisitivo. Sim.
o caso dos médicos que foram assassinados. Exato. No Rio de Janeiro. Só se resolve se o cara tiver... E foi um crime que resolveu, viu? Exatamente. Foi um crime, não foi a polícia. Não foi a polícia, foi o crime. Porque vira repercussão. E aí entregar. Ó, entrega logo os caras aí, vamos cortar a mão. A mão para não perder o braço todo. Exato. Então, nessa perspectiva, isso mostra a incompetência do Estado e a falta de interesse do Estado em resolver o problema. Porque ele não quer ser o alvo também. O tiro no pé chamado. Quer o tiro no pé chamado. Mas a inteligência resolveu o problema sério de crimes institucionais em Remanso, que repercutiu. Mas foi feito com inteligência. Vou e volto em situação aqui em Casa Nova. Houve uma situação de um grande... Você fala baixo. De um grande comerciante de produtos ilícitos, de substância ilícita, que foi pego com a mão na botija, de fato, né, mediante mandato de busca e apreensão. Houve um trabalho antes de inteligência, a polícia mandou um tiro. Doutor Arnob, parabéns para ele. Ele fez o trabalho nessa linha. Ele pediu o mandado de busca e apreensão, né? Já tinha sido feito um acompanhamento anterior para ver se havia realmente os elementos de traficância do comércio ilícito. E depois disso, ele pediu para ter uma busca mais precisa, né? Uma certeza de que ali haveria o produto, né, criminoso, né, produto que gera o crime, o objeto do crime. E de fato, encontrou o objeto, encontrou o agente e conduziu, hoje preso, todos presos. Mas por quê? Porque simplesmente houve inteligência primeiro. E a polícia não deu um tiro nessa prisão. Exatamente. Esse é o cheio da questão. O que nós vamos ver hoje em termos de política pública, e agora o político, o que é que ele tem que fazer e o que ele precisa fazer? Deixar de ter medo de cortar na própria carne. Porque o político não tem que ser corrupto. Ele não tem que praticar crime. Ele tem que gerir e pensar na gestão do Estado. Colaborar na gestão do Estado. Porque o legislativo, e lembro aqui o que Fred falou da independência dos poderes, que ainda é uma ficção no nosso país, é uma crença que você quer acreditar, eu admiro isso, está no papel, na nossa Constituição, mas na Constituição do Estado também. É um homem feio. É, eu admiro ele por isso, a fé dele é grande. Mas, na realidade, por exemplo, o Estado da Bahia não manda a quantidade de combustível necessária para as viaturas militar e civil rodarem. É, as prefeituras têm que estar pagando. Se a prefeitura não colaborar com cota de combustível para as viaturas rodarem, não roda. Não roda. Aí era, tá errado o combustível, o combustível, tá errado a prefeitura fazer isso, o município fazer isso. Não, porque apesar de ser competência do Estado, é concorrente também nesse aspecto da segurança pública. É. É responsabilidade. Então, assim, só que tem que fazer isso também dentro da lei. Tem que haver um projeto de parceria do município com o Estado. E o Estado fazer a parte dele, que é qualificar, melhorar, aprimorar da estrutura, da aparato técnico, como você acabou de dizer. Nós não temos... De forma alguma. Nenhuma. Nenhuma. É zero. É zero a parte científica. Vai dar um exemplo aqui, na prática eu trabalho na área criminal. Bem simples. Sabe quem que faz o laudo preliminar? Quem faz o laudo preliminar de droga? O próprio agente que está no plantão. O próprio agente. Cria um subterfúgio legal para dar essa competência para poder não ir. O óbito de prisão flagrante. E nem, nem tem aquele produtozinho que bota para ficar azul. Não tem. Experimentando, no meio pro fim o cara tá viciado. Porque toda vez, não, isso aqui é cocaína. E o pior, ele também não pode fazer isso. É, porque essa aqui é da boa. O que acontece? Ele não tem o aparato técnico. E o que é pior? Aí cria um subterfúgio legal para dar competência, para maquiar a competência, para que o agente
faça um laudo técnico provisório. Imagina. Para que no flagrante não se torne ilegal. É. Poxa, ou você cumpre a lei como a lei manda, ou você simplesmente vai estar sendo o Estado cometendo um crime, uma conduta também criminosa. Porque quando você cessar o direito do cidadão de ter um laudo pericial daquilo que foi pego para se constatar que de fato aquilo é uma substância ilícita, você está tirando o direito de defesa dele. Uhum. Né? E o Estado só quer acusar. Então disse ao, o agente, ah, pela experiência. Não é pela experiência, é técnica. É aquilo que vai dizer que aquilo é uma droga, que aquilo que não é. Simples assim. Nós não temos no aparato hoje do Estado nenhuma preocupação. E os políticos não estão preocupados com isso. Estão preocupados quando aplicar eficiência técnica, tecnologia, quando o crime é praticado contra quem tem poder aquisitivo elevado. Não é qualquer poder aquisitivo. Um poder aquisitivo elevado. É. Né? Isso é verdade. E repercute. Valeu. Erasmo, obrigado mesmo aí com a sua participação aí. E, pessoal, ó, o Will Silva, abraço, meu querido. Aqui de vez em quando ele está sempre nos acompanhando. Ele fez um questionamento aqui, uma observação, na verdade. Da minha forma de pensar, o líder da cidade é o prefeito, então o líder tem todo o poder e pode fazer acontecer para a segurança da cidade estar boa. Acho que 75% do poder dos políticos municipais. É, na verdade, constitucionalmente, nem tanto, porque a segurança pública, ela subsidividiu aí entre o Estado e a União. E o município tem sim aí com as guardas municipais criando, tem ganhado corpos, assim, em termos de estrutura, mas é muito mais para a questão do patrimônio público do município. Claro. E aqui falta também, né? Tá, não, o município, ele entra porque uma lâmpada que se falte numa rua, ela gera insegurança pública. Então, são aspectos que o município, sim, nesse aspecto, sim, Will. Você, e outra coisa, tudo acontece no município. As ideias vêm do governo federal, pode vir do governo do Estado, mas tudo acontece no município. Então, cabe aos gestores, aos prefeitos e aos vereadores, por isso que esse assunto tem que ser debatido com os senhores pré-candidatos, porque se acontece aqui, o político mais próximo do povo é o prefeito e os vereadores. Então, vocês precisam ouvir, entender e encaminhar. Eu digo o seguinte, já se passou direita, esquerda, isso em tudo que é Estado. E não se resolve o problema da polícia judiciária do Estado, ou seja, a polícia civil. A polícia militar tá bom. Dá pra andar bem. Mas Joel, só que ela não funciona. Receberam agora uma viatura blindada, vocês estão sabendo, né? A 20ª Companhia, a primeira viatura blindada. E é o que vai acontecer, é a blindagem de viatura. Agora eu não vejo isso com bons olhos, não. Uhum. Porque se estão blindando as viaturas, é porque a violência, o crime está aumentando, não está diminuindo. Eles estão blindando porque os policiais estão morrendo. Exatamente. Claro, você tem que proteger a vida do policial. As viaturas têm que ser blindadas. Mas isso é uma consequência porque o crime só está aumentando. As facções estão ganhando território em tudo que é lugar. Os políticos não estão acordando, gente. Eles estão dormindo. As facções hoje não estão mais no Rio, São Paulo, Salvador está dominado, Feira de Santana dominado, estão descendo e já municípios com 10 mil habitantes, 20, vão estar sobre... As milícias do Rio de Janeiro, São Paulo, tomando conta de verdadeiras cidades. E eu digo o seguinte, se o Estado, olha, esse debate tem que levar para o Congresso e dizer o seguinte, olha, os governadores têm que chegar e dizer logo, olha, nós somos incompetentes em relação de matéria de polícia judiciária. Nós não temos condição, não. Vamos deixar conosco só a polícia militar, que a gente ainda consegue fazer alguma coisa ostensiva, que vai para a rua. E vamos fazer o seguinte, vamos pegar a polícia civil e repassa para a União, cria uma secretaria nacional e deixa a União tomar conta, como ela toma conta dos aspectos judiciais, quando é a nível federal, que é o caso da Polícia Federal. Porque fora São Paulo, Distrito Federal, com pequenas exceções que a polícia civil funciona. Mas aí não dá para entrar no assunto só de segurança pública e eu quero... E nós já estamos aqui com mais de 2 horas de podcast. É. E eu quero passar para vocês, para que vocês possam fazer aí uma conclusão, um pensamento, aquilo que vocês queiram, algo que vocês quiseram pontuar, que às vezes a gente não colocou. Então eu quero passar para vocês, para vocês já ir puxando aí algo que vocês queiram. Alguma coisa mais, Erasmo? Só uma. Teve uma pergunta que você fez, não só de segurança pública,
Mas você fez uma questão também da parte política, né, em relação ao nosso governador, em relação à ingerência dele na política local. Se ele tem que interferir, que ele interfira para garantir segurança. Sim, isso aí no aspecto administrativo. Administrativo. É, mas naquela hora a gente está falando do aspecto político, né? É, mas dentro desse aspecto político da própria segurança pública, o governador da Bahia, ele precisa despertar. Porque, por exemplo, nós não temos coletes todos atualizados para a Polícia Civil. Eu nem sei se tem para a Polícia Militar, que alguns até vencidos são. Vencidos estavam. É. Tá? A equipe, uma equipe há 2 anos atrás estava trabalhando com coletes vencidos. Mas disseram que agora teve uma regularização. E aí, vieram todos novo, né? Novos. Eu espero. Né? Depois de uma briga muito feia lá em Salvador, conseguiram mandar para cá coletes novos, graças a Deus. Então, dentro dessa linha, quem assumir a próxima, no próximo pleito eleitoral na esfera municipal, tem que se preocupar com a política pública de segurança. Vai ter que se preocupar. Casa Nova tem câmeras para serem distribuídas em pontos estratégicos e que precisa de uma central de monitoramento. Se a polícia não pode manter, que a guarda municipal mantenha. Já que nós temos já um sistema pré-montado. Então, que seja colocado isso a serviço do povo. Indicação a segurança. Por indicação do Eduardo. Então, essa circunstância de segurança pública, Júnior, não é difícil de se resolver. Não é tão fácil, mas para o porte do Estado, né, da administração pública, se torna fácil quando há interesse. Não é fácil resolver, mas eu não estou vendo resolver nada, nada. Não tem nenhuma política nesse sentido. É só conversa mole mesmo. Mole. Quando a coisa exagera e bota as polícias especializadas da elite para subir o morro, dar uns 4 tiros lá e tal. Depois volta tudo do mesmo jeito, porque não tem eficiência, não vai atrás do racho do dinheiro. É isso que tem que ser feito. Mas vamos lá voltar aqui. Erasmo, valeu, obrigado. Elber e Fred, nós já estamos aqui com mais de 2 horas do podcast. Eu quero passar para vocês aí, para vocês fazerem suas conclusões, mas com toda a liberdade do tempo, pode ficar tranquilo. Eu quero que vocês, alguma coisa que vocês quiserem pontuar, algo aí do chat. Saúde, você falou alguma coisa? Não, a não ser que eles queiram colocar aí na pauta, porque senão a gente vai avançar e eu não quero ultrapassar o limite aqui por causa dos cortes, porque se passar mais de 3 horas a gente fica ruim para fazer os cortes aqui. Mas eu queria que vocês são livres aí para falar aí o tempo que vocês acharem essas suas conclusões. Quero até falar uns pontos aqui da minha posição quando era vereador. Indicações importantes que aconteceu. Teve algumas coisas que tá funcionando e teve outras que não tá funcionando. Vamos supor, eu coloquei a indicação do monitoramento daqui de Santana do Sobrado. Lá no batalhão tem toda uma equipe de estrutura desse monitoramento que é para prevenir, Juninho. Inibir um assalto, prevenir o comércio sendo abordado pelos vândalos. Isso foi uma indicação minha. Eu coloquei também uma indicação à Estrada da Promessa. 30 quilômetros de estrada cascalhada, se eu não me engano, foi 2 milhões e meio, onde aquele pessoal ali pelo Cacimba da Pedra, Riacho do Meio, aquele pessoal ali, que até o pessoal, o seu Joaquim do Rock, era muito famoso na política de Casa Nova. Tio da gatinha, aonde, pra você ter uma ideia, Pastor Luiz, lá um pipa não entrava para botar água na cisterna porque o areião não deixava. E quando as máquinas foram para lá, eu digo, é para fazer para quem votou e para quem não votou. E foi concluído esses 30 quilômetros de estrada cascalhada. Eu consegui 30 poços artesianos na minha época, quando era vereador, que a gente tem que pedir a Deus o local que é marcado que dê água. 20 poços foi instalado nessa seca. Vou dar um exemplo de algumas regiões, de 5 ou 6 que eu me lembro aqui. Riacho na Wilson do Franco, na estrada do Uricuri, Baixão dos Caboclos. Catita, na estrada do Riacho Grande. Roça Velha. Tudo foi poço artesiano que a gente levou. Então, é esses trabalhos. Botei a vivo também na justiça, com 3 advogados, no meu primeiro mandato de vereador, onde tem muitos locais que a vivo pega. Primeiro momento, constrangimento, danos morais, das perdas do celular, de antena. A Vivo tirou sem dar
uma satisfação aquele pessoal. Uhum. E teve muita gente, mais de 100 pessoas já receberam danos morais e constrangimento até hoje, tá? A justiça está fazendo seu papel. E outra coisa muito importante que eu vejo quando a gente fala de um coletivo, aqui me sensibilizar até com meu cunhado aqui, na época você não procurou o meu mandato, porque teve aquela votação no meu mandato, a perda da eleição, que isso é importante e a sociedade de Casa Nova tem que saber disso, porque jogaram muito sujo com o ex-vereador Elber Duner. O sistema veio para cima, invadiram a casa de doutor Erasmo, uma busca ilegal, inconstitucional, que a OAB botou uma nota de repúdio, a Ordem dos Advogados do Brasil na época, do sábado para o domingo. Aí você me procura, repercutiu na minha eleição? Acha que sim ou não? Lógico. Foram para a rede social, estão invadindo a casa do cunhado do vereador Elber Duner. Então, eu vejo, eu sou um cara que amo a democracia. O direito de ir e vir tem que ser para todos. A Constituição ela é laica, tem que ser aberta para todos. A punição para quem está errado tem que pagar para os seus atos. Se foi pego roubando dinheiro, você tem que pagar. A Constituição é clara. Pegou com alguma coisa ilícita, tem que pagar. Agora, a impunidade é que complica. As crianças, meu sobrinho, tudo chorando dentro da casa dele, os filhos dele. Meninos pequenos. Então, isso é uma coisa que a gente entrega na mão de Deus, mas fica uma lacuna. Que o cair é do homem e o levantar é de Jesus Cristo. A conta chega para todo mundo. E é o meu motivo de sempre querer o melhor para as pessoas, sem fazer o mal a ninguém, fazer o bem, sem olhar quem, é através dessas atitudes. Que o ganhar e o perder da política faz parte, Juninho. Uhum. A gente sabe que a política é um jogo. É um jogo, pastor. Que quem ganha é quem a maioria escolhe. Agora, os poderes de Casa Nova estão na hora de se unir. Mostrar a transparência, a Câmara de Vereadores. Tem que ter aí, ó. A gente não tem aqui o YouTube, Facebook, Instagram, que não pode ser transmitido pela rádio Casa Nova FM, para saber o montante do que entra, do que sai, do que onde está gastando. Isso é transparência. Ah, eu mostro a transparência. Mas nem todo mundo tem esse acesso. O dinheiro é público. A sociedade tem que saber de onde está vindo o dinheiro, aonde está sendo gasto. Você paga ali no seu talão de energia a taxa de iluminação pública. Você falou aí. Quem paga somos nós. Quebrou a lâmpada, o cara quebrou a lâmpada. Não, nós é que vai pagar. Essas cobranças, essas atitudes que a sociedade pensa que é pequena, e é onde afeta a segurança pública, a saúde, a educação. Porque violência, pastor, não é só meter a arma no outro e matar, não. Uhum. Violência é desviar o dinheiro da educação, da saúde, da segurança pública, do saneamento básico, que nem o Fred falou aqui, que é saúde pública, que é uma obra enterrada, que cuida das pessoas. Essa obra é importantíssima. A questão da água do nosso município. O Vitor, o Fred, sentiu na pele. O Vitor hoje está sentindo na pele. Como é que faz hoje para você melhorar a gente, as pessoas que estão indo fazer tratamento de CA, pastor? Esse município é muito grandioso. Você sabe onde é captada a água do nosso município? Eu não estou dizendo só dessa gestão, não. De outras, que eu fiz cobrança também. Não tem uma bomba flutuando para essa água ser captada no Rio Corrente. Você imagina quem tem condições de comprar água mineral? Tudo bem, quem não tem? Será que a água, Fred, ela é tratada conforme deve ser tratada? Cadê o... aquele, como é o nome, o... aquele questionamento técnico. O laudo. O laudo, que ela está sendo bem tratada. Será que ela está sendo captada no lugar correto? Porque a gente tem deputados federais, governadores que ganharam a eleição aqui, que se o município não está tendo condições de fazer uma melhoria nessa qualidade de água, a gente tem aqui um abastecimento de água que foi para 5 mil habitantes. Hoje, quantos mil habitantes a gente tem em nossa cidade? 30 mil?
Então, uma coisa que a gente tem que se olhar, Juninho, para se discutir isso, porque a água é vida. Eu vejo ali os pipa ali captando a água, ali botando ali naquela Rua da Lama ali, já não é mais para ser captada ali. Aquelas crianças que aqueles pipa passam, nada contra os pipeiros, que tem que passar para pegar água, mudar o local, porque aquelas crianças só vivem doentes, gripadas, daqueles pipa passar de dia e de noite. E a água, no meu ponto de vista, ela não era para botar uma pastilha que bota ali dentro, não. Ela é para ser, Fred, tratada, para levar para o povo do interior. Bota ali naquele, ó, chega, ah, tem uma pastilha, aquela pastilha vai matar bactéria de quê? Você me dá só colocação. Depois eu quero só uma colocaçãozinha. A gente tá, né, nesse programa Água Mais Boa, Juninho, justamente é a gente, a Fundação Luiz Eduardo Magalhães da Flem, ela trabalha justamente no social e modernidade, né? Buscar ferramentas que realmente venham impactar na vida das pessoas positivamente. E a Flem desenvolveu um bolsão, que é uma lona parecida com piscina, e a gente coloca na cisterna, que é de alvenaria, que tem um contato com cimento, que as pessoas não têm condições de reformar aquela cisterna. E a durabilidade é de 20 anos, né? É um sistema que vem da Alemanha. Legal. E aí o seguinte, agora desenvolveram um filtro, que vem também da Alemanha, que justamente é anexado na cisterna, e as pessoas do interior vão começar a tomar água melhor do que... Que ótimo, Uau, que ótimo. Aí pegando o gancho aqui no... Eu preciso só que você conclua, viu? Eu vou concluir. Mandar um parabéns aqui pro Will, Socorro Santos, Will Silva, tem aqui também o Edivaldo Carvalho. Joel Júnior, sua entrevista alonga demais. Penso público. Aí não me sou eu. Me responda se eu tô errado. Eu clamou aqui. Aí não é para mim, é para vocês. Eu estou pedindo até para você agilizar. As colocações finais. É porque é muito assunto, meu amigo Edivaldo. Termine, conclua. É de grande importância. Pois não, pastor, deixa eu falar. Só uma pergunta. Estou vendo você colocando aí muitos questionamentos e falando muita coisa importante. Mas, sendo vereador, que vereador vai ser Elber no novo mandato? Elber vereador, primeiramente, o vereador ele é um fiscal do povo. Isso. Os projetos não dependem só de um vereador. Aham. Ele pede, ele cobra, ele denuncia. Certo. A denúncia vai para o Ministério Público. Se ele tiver uma maioria de vereadores, vamos supor, um presidente da Câmara, ele tem ali a maioria de vereadores, ele pode... LDO, Lei de Diretriz Orçamentária. Nunca eu dei um cheque em branco a nenhum prefeito. Eu acho que você tem que dar o orçamento conforme o orçamento vai sendo trabalhado. Você tem o poder de dar 30%, 40%, até chegar o momento para não acabar a gordura do orçamento. O que eu prego mais numa política é a transparência. Você chegar, mostrar o montante, essa obra está sendo gasta é tanto, botar as placas de identificação, o slogan, esse carro é alugado. Quem alugar para a prefeitura, botar os slogans, quanto é o valor dessa licitação. O que tem que ter em qualquer órgão, quem tem que fiscalizar, Ministério Público com os vereadores. Principalmente licitações. Porque é onde vem o dinheiro. Licitações de obra X. Foi tanta aquela licitação. Aonde foi publicada? No Diário Oficial? Qual o portal da transparência? Isso é de grande importância com o dinheiro público, Juninho. Ok. Porque você hoje tem uma carta convite, que você pode convidar uma carta convite com 367 mil, mas você, qualquer um não impede de qualquer um participar, mesmo sendo carta convite. Da transparência, quem tiver o menor preço leva. Beleza. Fred da Colônia, suas conclusões. Pois Juninho, mais uma vez agradecer a vocês, né, e parabenizar pelo podcast, né, pela ideia de dar oportunidade a gente de estar expondo aqui também o sentimento nosso. E as ideias também nossas, né? Sim. Eu, como disse, conduzo o Podemos, partido. Sim. Quero aqui também mandar um abraço aí para os amigos que fazem parte desse partido, que não só é o Fred, na verdade, é um grupo de pessoas, um coletivo, o Dedé do Povo, o Mário da Topico, o José Altogudão, a Cristina Pereira, entendeu? O próprio João Norado, que ainda é vereador pelo Podemos, né? O Podemos tem um vereador em Casa Nova, não segue o partido, vai... Falando nisso, viu, Fred, eu vou combinar com vocês, os presidentes de partido, vou tentar fazer uma reunião, para a gente combinar como será essas entrevistas do ano que vem. Possível candidato. Eu não sei se a gente vai conseguir
todos, porque realmente é um número muito grande. Mas assim, não sei, quem já foi pré-candidato, tem uma base. Eu quero combinar com vocês para a gente fazer isso, né? Para a gente somar, que vim com o pessoal de vários partidos. Pode fazer, né? E colocar o partido tal semana. Exato, para a gente poder somar. Com certeza, para a gente poder dar, porque é bom para o próprio candidato, vai ter que ter mais de um, porque tem visibilidade para todos, né? Mas a gente vai ter que combinar dessa forma, porque eu estou com medo de até não conseguir botar todo mundo aqui. É mas gente. Vamos tentar fazer. Aí mais de 200 para candidato. Mas assim, tem um programa do Zé Luiz, que a gente pessoal pode vir fazer entrevistas, são mais rápidas. Que é político também. Exato. Aí eu estou combinando com ele também para a gente poder. Vou ver se a gente teria mais um dia também. Assim, a gente vai um abraço grande para meu pessoal, né? Para os pescadores nossos, que é a bandeira que a gente defende. E toda minha família, meus filhos em si, ao nosso grupo que hoje a gente acompanha, a Deise, que tem nos ajudado bastante. Um abraço aí para a Deise, Deisiane. Deisiane, o próprio Galdino, nosso líder, né, do grupo, que eu tenho gratidão também. Fernando Gazulo, Edivaldo Carvalho, a família toda, o pessoal do grupo nosso, tem nos ajudado bastante. A todo o povo de Casa Nova que não baixa a cabeça, tem esperança em si, que ainda tem muita gente boa na política. E a gente tem um comprometimento de estar buscando também ações que venham ajudar todo mundo, né? Eu, como eu disse, trabalho com dois deputados e a gente tem muitas ações para estar colocando agora. Na verdade, está entregando. Nós não vamos prometer, não. Nós vamos entregar. A gente já está fazendo um trabalho com o motor rabeta, que vai ajudar também muitos pescadores que tem um barquinho, ainda está no remo, né? E a gente também está com o repovoamento do rio para colocar alevinos, que a gente tem um laboratório de alevino dentro da FEPESBA, que a gente vai fazer. O deputado agora destinou 1,5 milhão para o Senai, para desenvolver curso profissionalizante para o jovem da nossa cidade, que é uma forma também até de ajudar e ocupar a mente do jovem. Eu digo que o jovem precisa que ocupe a mente dele com coisas boas. E a gente vai estar engajado, né, nessa luta. Eu tiro o chapéu para você pela sua explanação aqui, é referente à segurança pública, né? Eu não sou técnico nessa área, não posso, não, até não tive como... Também não sou, não. Não tive até como conduzir com você e a fala por o seguinte, não é minha área, então eu também tenho que ter humildade para dizer a você que eu não estou apto. Eu vou cobrar do deputado que dê uma atenção maior a isso. Se você estiver disposto, ele vem participar também do seu programa. Sim, está aberto. Aqui. Então, assim, a gente faz um debate, geralmente, justamente porque a segurança pública hoje é um caso que a gente tem que olhar com bons olhos e realmente cobrar, porque a coisa está séria, né? A gente tem filho, a gente reside em Casa Nova. Tá sério. Então, a gente tem que parar. Chega de insegurança, chega de criminalidade, chega da droga. Nossos jovens estão sofrendo. A gente precisa investir mais no esporte. O esporte consegue tirar as pessoas do mundo da droga, das ruas. A gente tem que investir mais com o nosso pessoal da cultura, né? Tem muito, aqui a gente tem muita pérola, né? Que é minha filha, o nome é Pérola. Então, assim, a gente tem muitas pérolas, a gente tem muitas pessoas aqui que são trabalhadores, que são honestos, que precisa de oportunidade, que tem talento. Então, a gente tem que focar nisso, tem que dar as mãos. Eu acho que os palanques não estão montados ainda, né? Por mais que a política começou cedo, a campanha aí, que estão nesse fervor tudo. Mas eu sou uma pessoa que, se o Casa Nova precisar de uma emenda do deputado para que venha ajudar as pessoas, a gente coloca, não tem problema, entendeu? Até porque meu deputado já colocou emenda aqui naquela estrada da BB, ali quem colocou a metade foi meu deputado, entendeu? Foi um pedido meu de bacelar. A gente tem feito também muito trabalho, perfuração de poços no interior, questão do programa Água Mais Boa, que vai ajudar o homem do campo, querendo ou não. As pessoas pensam que é uma coisa insignificante, quem não conhece é fundo. Mas a gente está levando qualidade de vida para as pessoas. Quem sabe é quem está lá. E eu sou apaixonado por o povo, apaixonado por Casa Nova, né? Que é a minha terra, é onde eu nasci, cresci, e pretendo ainda deixar meu legado, fazer algo de bom para as pessoas, que realmente impacte na vida deles, que leve eles a fundo, né? A gente vê muitos jovens inteligentes precisando de uma oportunidade. Aqui tem uma universidade, parabéns demais, mas a gente tem uma universidade pública, para que o jovem também tenha acesso à universidade, entendeu? Não é todo pai de família que pode pagar uma mensalidade de 700. Verdade. Lógico que já teve evolução só em ter universidade, né, Juninho? Não estou aqui criticando a universidade, entendeu? Claro. Que eu estou dizendo que a gente precisa e tem potencial para agregar uma universidade. Casa Nova hoje precisa de geração de emprego, a gente precisa atrair investidores, empresas, né? Meu deputado está na SDE, Secretaria de Desenvolvimento Econômico. Todo investidor que passa, que vem para a Bahia, passa por lá. Né? Então, assim, é uma forma da gente levar também a grandeza de Casa Nova, a riqueza de Casa Nova.
que vocês tenham mais, assim, consciência, eu digo, e pé no chão, e que ninguém entre nessa onda de violência por causa de político. Todo mundo é amigo, todo mundo é irmão, filho de um pai só. Então, amanhã pode ser aliados políticos, que não é. E contem comigo, estou à disposição de qualquer cidadão casanovense que queira debater política também, conversar, precisar de ajuda. A gente não para porque dia e noite o pessoal é regulação, tenta botar na frente, tenta ajudar, é precisando de cirurgia e tudo. Eu acho que tem que ter uma forma de ter uma feira de saúde, que a gente vai atrás agora. Eu vou até combinar com o Galdino, com o Elber, com os meninos, para a gente buscar essa questão dessas pequenas cirurgias, que é importante para a cidade. Que tá. Então a gente precisa, justamente é isso. Né? Você vê Remanso com dois hospitais, três. É. Casa Nova não tem, então assim, a gente precisa ter que cuidar das pessoas, gente. Isso é verdade. Nós que estamos à frente, que somos agente público e político, a gente está aí para cuidar das pessoas. Uhum. Não é todo mundo que tem um acesso, né? E a gente tem que usar para fazer o bem. Então é isso, agradeço de coração a todos vocês que participaram, né? A Nayara aqui, é sua aluna, que é minha amiga. Inteligente, amiga, hein? E muito, super, né? Inteligente. Pescador, amigo. A Nayara pescadora, eu não sabia. Era inteligente a Nayara. A Edileuza tinha, a família toda, minha família, né? Eu vou dar aqui minhas condolências e meus sentimentos à família da Socorrona da Quadra X, que perdeu o neto, né? Uhum. Filho da Nádia, o Henrique. Uhum. Faleceu hoje lá no hospital. Uhum. Tem um problema de saúde. E falta também de muito recurso, aí veio a óbito, né? Uhum. Então, assim, e dizer a vocês que a gente está comprometido mesmo com a cidade. Eu voltei para ficar e quero justamente fazer algo que venha ajudar o próximo, né? Ajudar as pessoas, ao jovem, né? O jovem é a nossa bandeira, a gente precisa construir esse futuro, né? E tá nas mãos deles, né? Eu estou muito feliz de ver vocês se envolvendo na política, né? Precisa de pessoas boas. Eu não estou me envolvendo na política. Não, mas querendo ou não, você está envolvido mais do que eu. Só fazendo papel social, só um papel social. É assim, o pastor já foi candidato também junto comigo, e a gente sabe que ele gosta, né? A política, quando você entra... Ainda está no Podemos? Não, ele era MDB. Então você partiu do MDB. Ele vem pro Podemos. Se candidatar, não senta aqui mais não, viu? Se candidatar, vai pro outro lado aí. Então, menino, agradecer quem está aqui, o amigo Erasmo, que é um amigo independente político, o Elbo, né, parceiro, cara inteligente, competente, né? Já mostrou. Meu colega na Facesso lá. É, né? Muito inteligente ele. E em Belém foi? Em Belém de São Belém, Francisco? Ele estudou uma parte lá, foi. A Carol e o Luke estão aí. A gente tinha um policial militar aqui na sala. Uhum. Então, assim, Juninho, parabéns mesmo de coração, o seu pastor. Obrigado pela oportunidade de verdade. Uhum. Só agradecer a Deus. Eu tenho aqui em Salvador que recebi uma ligação hoje, presente, né? Do governador? Do deputado, né? A gente tem umas ações para vir, trator, né? A galera tá esperando a chuva e a gente vai ter uns tratores, claro, para fazer a área terra. Então, claro, vai ajudar muito. É importante. Eu tô indo lá agora porque a gente faz um trabalho regional, como eu lhe disse. Então, não é só Casa Nova que passa na cabeça do Frei, a gente tem que conduzir também essa parte política dele. Eu hoje sou um coordenador regional e a gente está buscando mesmo gente boa para envolver na política. Podemos hoje estar de portas abertas, um partido, como eu lhe disse, que deixa o seu candidato livre. Até porque aqui não tem negócio de ideologia maluca que olha só para frente. O partido é independente. Nós vamos estar montando o Podemos. Livre, mas quando define. Mas você, não, eles vão poder apoiar outro candidato? Vão poder apoiar outro prefeito, como eu conduzi na passada, né? Sim. A gente tem o pessoal que é nosso, que segue Galdino, né? Uhum. Tem pessoas também que são do partido que diz que vão ser pré-candidatos, candidatos que estão com o prefeito. Né? Certo. Então, assim, a gente deixa livre. Livre mesmo. Livre, né? Mesmo, deixa uma livre. Liberdade bem grande. É tanto que já esteve no passado, na eleição passada, a gente deixamos livre os candidatos e a gente está nessa pegada. Não vai ter, o Podemos não vai ter candidato de mandato. Certo. Então aqui não tem estrela. Certo. Aqui está todo mundo no mesmo patamar, vamos para a guerra, todo mundo com a mesma arma. Né, Juninho? Então, obrigado mais uma vez. Que é isso, eu que agradeço vocês, viu? E quero desejar a todo cidadão casanovense do Vale de São Francisco um Feliz Natal, um próspero ano novo, cheio de muita paz, com muita saúde, né, pastor? Prosperidade, que a gente precisa também. Mas e eu espero que a gente tenha um final de ano, um Natal, com muita paz, né? O que a gente está prezando, que a violência está tomando de conta. E que as pessoas dêem mais as mãos, que esqueçam mais o ódio, né? A gente, então, somos todos irmãos, o caminho é um só. Uhum. Não adianta o nego pensar que vai, que é mais do que ninguém, porque tem poder, porque tem dinheiro, sim, né? Prezo muito por humildade, respeito com as pessoas, respeito, não importa a sua crença,
seu lado político, para mim, nós somos todos iguais. Claro, né? Eu não levo para isso. E se eu falei algo de algum político ou amigo, não foi a intenção de magoar ninguém, nem de falar. Não. A gente fala o que a gente sente também. E quem está na política está aberto para certas críticas também. E o debate faz parte. Não estou pregando também santidade, né? Não, sim. Então, assim, Juninho, parabéns mais uma vez. E muito, muito mesmo obrigado pela oportunidade. Uhum. Encerro aqui a minha fala. Eu que agradeço. Vou ter que pegar o rumo à capital, Nós já vamos. Pessoal, eu quero aqui agradecer aqui ao patrocínio da Galega da Garrafada, né? Que tem chá, óleos e misturas ali no pátio da feira, né? O telefone do WhatsApp é o 749-9126-5426. A Astafran também aqui está colaborando conosco. Presidente Marcondes, aí um grande abraço para vocês. A Maná Panificadora, localizada ali na quadra M1A, na Vila Azul. A Terra Nova Hortifruti, né, também, esse telefone 749-8863-0742. Brito Gás, serviço de disque gás e água mineral, telefone 749-883-6463. João Vitor, serviço de terraplanagem e aluguel de veículos. Um abraço aí para o Cleone, telefone 749-9966-8074. A Fazenda Canto do Rio, do nosso amigo Vilinei Braga. Vilinei, aquele abraço. Panificadora Maranata, também localizada na BR-235, no pátio na Praça da Feira. E ali também a Maranata Gourmet, entre os bancos. Temos também a Fazenda Nós, do nosso amigo Galdino Araújo, apoiado aqui pelos nossos dois amigos e convidados, o Elber Duné e o Fred da Colônia. Posto Abasteça 1, um abraço para o nosso amigo Gisnaldo Flamenguista, na saída da BR-235, saída para Remanso. E também o Centro Universitário Alfredo Nasser, com curso de Administração, Ciências Biológicas, Ciências Contábeis, Direito, Pedagogia. A Unifam, telefone 749-9950-7364. Um abraço a Renata, que é a diretora administrativa. José Luiz, agradecer você ter aceitado o convite, vim aqui bater. Vou lhe chamar mais vezes para vir aqui. Uma honra, cara. Vamos ter que fazer alguns ajustes para o ano que vem. Provavelmente teremos que ter um programa a mais. É o que eu estou vendo aí, uma saída, e não tenho condições de fazer dois programas. Eu tenho muita coisa. E para o ano que vem eu tenho outros projetos. Você precisa ser efetivo. E eu quero parabenizar aqui ao Elber, ao Fred, viu? Pela maneira, foram bem, muito bem mesmo, pela tranquilidade, pela verdade, vocês. Muito bom, parabéns e desejo boa sorte para vocês. Obrigado. Eu também quero agradecer mais uma vez a presença de vocês. Elber, você se coloca de forma bastante firme, isso é importante para quem, para quem se prontifica aí para a política. A política, você tem que ser verdadeiro, né? Você tem que ser, a política é a arte da conversa, você não pode ser radical. Todo radicalismo ou extremismo ele é prejudicial à política. Quando você vai para a extrema direita ou a extrema esquerda, você se distancia do centro, você vai para as pontas. Só que isso acaba fazendo uma ferradura. E aí você observa que os extremos acabam sendo iguais. Iguais aspectos de apoiar os governos não democráticos, radicais. E se você pega a própria história, não estou inventando nada, a história já não mostrou isso, né? Se você pega Hitler, que era do nazismo, Mussolini, que criou o fascismo, e você tem Stalin ali, que vem do comunismo, eles são muito iguais. São dois lados da mesma moeda. Só estão em lado oposto, mas os modos operantes é o mesmo. Então a gente não pode ter radicalismo. Isso não significa que nós não precisamos ter firmeza. Firmeza é preciso. Firmeza é preciso. Eu até disse aqui dos pré-candidatos do governo, que vários tiveram aqui, eu disse, olha, mas se você quer, você também tem que começar a ter um posicionamento de que quer. Porque se as pessoas acharem que você também não quer aquilo, ela não vai se identificar com você com uma liderança. Sendo que liderança ela tem uma diferença de chefe, né? Chefe, ele se impõe, a liderança, ela se conquista, né? Fred, você se mostrou uma pessoa bastante equilibrada, eu achei muito interessante esse aspecto seu, você foi muito centrado também nas suas palavras, isso é muito bom, me parece que você é um bom negociador, eu digo me parece porque eu não tive oportunidade nenhuma política nesses aspectos, mas eu vi em ambos qualidades
que deve ser vista em políticos. Firmeza e equilíbrio fazem parte. Não que vocês também não tenham outras virtudes, mas eu quis destacar em cada um de vocês esses aspectos, o que ficou demonstrado aqui, que é o que precisa. E eu digo a vocês, pré-candidatos, o formato do Vale Tudo Podcast será desta forma, e não necessariamente só candidatos do mesmo lado. Se quiser vir, vai ter que vir com candidatos de oposição ou de situação, porque a democracia e a política se constrói dessa forma. Claro, sempre com respeito, urbanidade, princípios que nos norteiam, a educação de berço que se vem, mas também não é um teatro, você tem que ser verdadeiro naqueles aspectos. E quem está para a política, está para impor suas ideias, mas está também para receber suas críticas. Quem é político é vidraça, essa é a verdade. Quem não quer ser vidraça fica como eu, só aqui, como jornalista. Quando eu estou aqui, quando me faz uma pergunta, eu digo logo, o entrevistado aqui é você, não sou eu. Então, quem não quer ir para política faz igual a mim, não vai, fica só aqui, de boa. Zé Luiz já até arriscou aí, não sei se escandatar, não vai ficar desse lado, eu estava avisando. Mas eu quero agradecer, parabéns aí por ter aceitado, obrigado mesmo, vocês se posicionaram muito bem, fico muito feliz. Vamos olhar para essa câmera central lá, que vai aparecer todo mundo. Agradecer o pessoal que acompanhou. Doutor Erasmo também, né? Palavra Erasmo. Sempre equilibrada. Gente, até quinta-feira que vem, ok? Um abraço. Valeu, com o Vale Política. Um abraço. Obrigado.